bem, oh, nesta igualdade, conseguimos conquistar com um braço forte em teu seio, ó, liberdade, desafia o nosso peito a própria morte, ó, pátria amada e idolatrada, salve, salve. Um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sim, teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza, terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores, ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo o lábaro que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Muito bem, colegas. Primeiro, agradecer a presença de todos em terem aceitado a convocação para essa nossa 101ª reunião plenária ordinária do CAU-BR. Cumprindo aqui o nosso terceiro item de pauta, a verificação da nossa pauta. Tem alguma consideração de algum dos colegas a respeito da ordem dos assuntos a serem discutidos? Não? Então, vamos ao quarto ponto de pauta, discussão e aprovação da ata de número 70 da nossa reunião plenária ordinária. Do mesmo modo, tem alguma consideração a ser feita? Também não? Então, passamos ao ponto 5 da nossa pauta ordinária. Tem alguma? Não. Ponto 5 da nossa pauta ordinária. Vamos fazer a aprovação dessa 100ª reunião plenária. Por favor,
Em regime de votação. Mato Grosso do Sul. Goiás, Paraná, Sergipe, Rondônia. Queria um apoio aqui ao colega Manuel do Paraná. Vamos registrar o voto do colega Manuel, ver se tem um apoio. O colega Deobrando também está com problema? Acho que é a bateria, não é? Então, você vota pelo item 3. Só mais um pouquinho para ver se o colega Manuel consegue fazer a votação eletrônica. Ok. O resultado, por favor. Com 14 votos sim e 9 abstenções, fica aprovada a ata da reunião de número 70 da nossa plenária ordinária. Passamos, então, ao item 5 da nossa pauta, as comunicações. O primeiro... Normalmente, ao falar ouvidoria, eu já, de antemão, gostaria aqui de justificar a ausência do colega Roberto Simon, ouvidor-geral, que esteve na data de ontem conosco, na reunião do Conselho Diretor, mas que, por motivo de saúde da família, teve que se ausentar ontem mesmo e pediu que eu transmitisse essa consideração aos senhores. Com a palavra, então, o CEAL, colega Cícero. Bom dia a todos os conselheiros, a todas as conselheiras, a todos os arquitetos que nos assistem. As comunicações do CEAL, elas vão ser breves, espero. A primeira delas refere-se à conferência. Nós fizemos o seminário do CEAL durante a conferência. Acreditamos que tenha sido bastante exitoso, embora em determinados momentos ambas as plenárias, tanto da conferência quanto do seminário do CEAL, estivessem um tanto quanto esvaziadas, considerando que havia a previsão e o encerramento das inscrições por expectativa de superlotação, e quando nós presenciamos, vários espaços estavam bastante assim, desocupados. Também é importante destacar e sugerir que essa conferência jamais se repita durante o período eleitoral, pois isso impede a participação de muitos arquitetos, isso limita a discussão de uma série de temas, e isso torna, no mínimo, estranho, perante a categoria que certas coisas não possam ser faladas nesse momento. Então, a sugestão é que ela não ocorra durante o período eleitoral, e eu gostaria que isso fosse extremamente repensado, principalmente pelos senhores conselheiros e conselheiras. Existe um projeto, se eu não me engano, é uma PEC do senador Cássio Cunha Lima, que prevê que um arquiteto e urbanista possa trabalhar em mais de um local, em mais de um serviço público, digamos assim, que ele possa ter prestado dois concursos, possa acumular funções no setor público. Eu conversei com o senador Cássio, a Luciana Rubino tem tratado do tema. A FNA não vê, e até onde eu conversei com as demais entidades do CEAL, não vê isso como um problema. Entretanto, nós destacamos que é fundamental que, para que isso se torne minimamente decente,
é fundamental que seja revogada, né, a decisão 12 de 71 do Senado Federal, que impede que a Lei 4950-A, a Lei do Salário Mínimo Profissional, se aplique, né, a quem é contratado pelo regime jurídico único, né, o servidor estatutário, né, para poder, assim, não ser remunerado de forma indecente, que é o que muitas vezes ocorre hoje em vários municípios, em vários órgãos, deveria minimamente receber proporcionalmente ao que a lei determina. Né. Acredito que todos saibam que ela só não se aplica aos estatutários em função de uma decisão do Senado que considerou inconstitucional, mas considerou inconstitucional em 1971. Nós mencionamos que seria importante que esse tema fosse debatido, não só a possibilidade de acúmulo de dois empregos, mas também que a remuneração justa fosse aplicada, já que é um salário mínimo profissional. Próximo ponto, manifesto das entidades. As entidades nacionais, não todas, na verdade, a FNA, a ASBEA e a ABEA fizeram uma manifestação em defesa do Serviço da Engenharia Nacional, que é a possibilidade, na verdade, de um envio de um projeto de lei que permita que engenheiros estrangeiros possam exercer a profissão e, caso não sejam regularizados num prazo exíguo, né, ganhem o direito de exercer. Então, a gente questionou essa possibilidade, mas, conversando com o Nivaldo do IAB, o que a gente acordou é que o IAB fica neutro nesse primeiro momento, inclusive para servir de ponte para uma eventual negociação. Nós tensionamos, e a possibilidade de negociação pode ocorrer via CAUBR e Instituto de Arquitetos do Brasil. Então, houve um acordo nesse sentido. Hoje, também, as normas de arquitetura estão em reunião lá na BNT, aquelas comissões que o CAUBR provocou que existissem na BNT, e eu vou pedir a extensão do meu tempo por mais um minuto, presidente, elas vão ser decididas entre hoje e amanhã. E, por fim, gostaria de informá-los que a FNA ingressou com dois pedidos de mandado de segurança contra as eleições do CAUBR, em função do que consideramos uma interpretação equivocada do regulamento eleitoral, que impugnou determinadas chapas em todo o país, sem a possibilidade de recurso, conforme reza o próprio regulamento e o cronograma eleitoral nos seus artigos de 30 a 34. Então, a FNA ingressou e pediu, inclusive, o adiamento das eleições para permitir que haja tempo de campanha para quem foi prejudicado. Senhor presidente, era isso. Muito obrigado. Obrigado ao coordenador do CEAL, colega Cícero. Acabei de ser informado aqui que o coordenador da SEM, a Comissão Eleitoral Nacional, está reunida neste momento. Então, eu vou passar a palavra aqui para as comissões especiais. Por favor, a CPP, colega Sandela, para suas considerações e comunicações. Alô? Opa. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os arquitetos e urbanistas do país. Como coordenador da CPP, vou passar os informes, os comunicados. A CPP reuniu na sede do CAU Rio de Janeiro, na véspera da 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, onde, na oportunidade, esteve com a coordenadora da FAU, UFRJ, professora Silvia, e com o coordenador do projeto Inova Urbis, Alban Druê, que juntos fundamentaram por meio de estudos de viabilidade técnica e social a implantação do referido projeto de ATIS na comunidade da Rocinha. Nós tínhamos programado visitar o projeto lá na Rocinha, mas devido aos acontecimentos que estão acontecendo no estado, na cidade do Rio de Janeiro, na favela da Rocinha, e não foi possível essa visita. Durante a última reunião, finalizamos a apresentação da transdisciplinar da CPP, juntamente com a CEP e CPUA, para a 2ª Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, na qual apresentamos as ações da comissão no triênio passado e as propostas para o próximo triênio 2018-2020. E, depois daquela apresentação na conferência, várias pessoas entraram em contato comigo, pedindo mais informações, como poderia fazer essa parceria com o CAUBR, mais informações sobre a ATIS.
Foi um resultado bastante proveitoso. Também aprovamos um plano de ação 2018 da CPP, considerando as premissas determinadas pela assessoria de planejamento do CalBR. E tenho certeza que é de comum acordo com os membros da comissão. Alô? Estamos muito felizes com o resultado alcançado pelas ações da CPP, principalmente em relação à recepção das propostas, exatamente o resultado das discussões na plenária final da segunda conferência, buscando o melhor resultado do evento Rio 2020. Gostaríamos de retificar também nossa participação na parceria com a CPUA, sob a coordenação da conselheira Lana Jubé, nos últimos projetos desenvolvidos em conjunto, confirmando a necessidade de transdisciplinaridade entre as comissões do CalBR. E, para finalizar, a CPP gostaria de agradecer a oportunidade que nos foi dada na segunda conferência, de arquitetura e urbanismo, para a disseminação do tema de assistência técnica. Eu acho que foi bastante proveitosa e gerou mais diálogos e pensamentos como podemos agir na assistência técnica no nosso país. E foi um dos temas bastante abordados na plenária final da conferência. É isso, agradecer em nome de todos os conselheiros da Comissão de Políticas Profissionais do CalBR. Muito obrigado. Obrigado ao colega Sanderman. Dando sequência à CPUA, por favor, a coordenadora da comissão, colega Lana Jubé. Na próxima? Então vamos à CRI, colega Fernando Diniz. Fernando está no plenário. Bom dia a todos. Aqui, obrigado. Nessa última reunião, nós tratamos de diversos aspectos. Um deles foi a questão do formulário de registro nacional do NCARP norte-americano, discutindo com eles a forma de operacionalizar melhor a emissão de documentos de arquitetos brasileiros que buscam trabalho nos Estados Unidos, por regularizar sua situação nos Estados Unidos. Nós também participamos na reunião da UIA em Seul, que foi acho muito proveitosa. Nessa reunião, acho que o conselheiro Geraldino já deu, na última plenária, falou sobre os aspectos gerais da reunião. Só queria ressaltar novamente a assinatura do acordo comemorando com a Sociedade de Arquitetos da China. Acho que foi um passo muito importante, era algo que nos era solicitado tanto pela SBEA como pelo Ministério de Relações Exteriores, de uma forma de aproximarmos desse país, do mercado que esse país oferece. Também assinamos um acordo memorando entendimento com a FCARM, que é a Federação do Colégio de Arquitetos da República Mexicana. Esse também foi outro passo importante, é outra demanda de vários arquitetos. E o Brasil está fazendo, o governo brasileiro está tratando de uma ampliação de um tratado de serviços com o México, e o México está nessa aliança para o Pacífico e tudo, então é mais um passo, acreditamos que é mais um passo importante. Tivemos também uma reunião com o presidente da Ordem dos Arquitetos de Portugal sobre os problemas que os arquitetos brasileiros estão enfrentando naquele país em busca do seu registro. Então ele nos falou pessoalmente, assegurou que está tomando pé essa situação, ele assumiu há pouco tempo, e que vai realmente identificar esses problemas, e marcamos uma reunião por Skype ainda esse ano. Nós também, em relação a outros aspectos, avançamos, aproveitamos que a última reunião foi no Rio de Janeiro, e fizemos uma visita, junto com o conselheiro Pedro da Luz, a área em que deveremos trabalhar. Seria um projeto que deveria ter vindo em outubro, foi adiado de agosto para outubro e deverá ser no próximo ano, de uma parceria com o EAE, Instituto Americano de Arquitetos, para a realização de um workshop na área portuária do Rio de Janeiro, que deverá ser um evento preparatório para o Rio 2020. A ideia é que esse evento se realize em 2018, 2019 e também em 2020, trabalhando talvez três áreas do Porto Rio de Janeiro. Então, foi feito esse levantamento da área no dia seguinte com o conselheiro Pedro, que foi importante para recolhermos material sobre isso. Bom, então, acho que seriam esses os principais. Há outros ainda pontos, desculpem, a questão do EBI, do EAE. Estamos trabalhando também com essa...
essa troca de informações com o Instituto Americano de Arquitetos sobre as empresas americanas, escritórios que estão atuando no Brasil e que estão e que nós também estamos trabalhando com eles, mostrando como os arquitetos americanos, os dados que nós temos sobre arquitetos americanos trabalhando no Brasil. Né? Então, seria isso o resultado dessa última reunião. Muito obrigado. Obrigado, colega Fernando. Está em condições, colega Lana? Ainda não? Então, vamos à Comissão Temporária de Harmonização. Colega Geraldini. Bom dia, presidente, conselheiros. Nós tivemos a última reunião da Comissão Temporária de Harmonização do Exercício Profissional no dia 16 de outubro, há 10 dias atrás. Essa reunião ela aconteceu no CAU-BR e só contou com representantes do CAU, pois os representantes do sistema Confiacreia tiveram um problema de agenda e quórum e não participaram. Eles nos informaram na véspera, não participaram. Como, historicamente, a Comissão Temporária de Harmonização do Exercício Profissional tem trabalhado, nós temos nos reunido, independente da presença dos representantes do Confea, tratado dos nossos encaminhamentos, respondendo os ofícios que a comissão tem recebido dos CAU-UF e de outras de entidades, né, que demandam saber do andamento dos processos. Fizemos um acompanhamento também com a assessoria institucional e parlamentar do CAU-BR sobre os projetos de lei que afetam as profissões. São projetos de lei que nós tínhamos identificado conjuntamente, que faríamos esse acompanhamento, assim como também fizemos uma análise com a nossa assessoria jurídica para saber o andamento, em especial, da ação movida pelo Ministério Público Federal do Estado de Goiás, que é a que trata desse tema. Também tivemos aí algumas decisões recentes sobre o tema. Todas elas têm encaminhado na perspectiva da elaboração da resolução conjunta, então, deliberações e sentenças já tramitadas em julgado em algumas regiões do país. Então, nós fizemos o nosso registro e aproveitamos mais uma vez para registrar e reiterar ao sistema Confiacreia o nosso interesse no diálogo, na construção das resoluções conjuntas, consolidando cada vez mais a questão de que as atribuições profissionais são decorrentes da formação, como foi aprovado anteriormente. É isso, senhor presidente. Obrigado, colega Geraldini. Colega Lana? Por favor, sobre a CEPUA. Bom. Oi? Ok. Bom dia a todos. A CEPUA se reuniu em Brasília mesmo, no dia 4. Nós tivemos, primeiro, uma reunião do Fórum Interativo na Câmara, onde a gente tratou da mobilidade urbana. Esse tema, além da presença do presidente, a gente sempre tem um convidado, no caso foi o Nazareno, e além de outros convidados. Posteriormente, a gente voltou para a sede e trabalhamos com algumas coisas que a gente vem construindo agora para que a gente possa encerrar o mandato de forma a deixar uma contribuição, um legado. Então, nós estamos construindo um material escrito, com todo o material dos 5 seminários, que vai ser lançado no nosso trabalho final, no dia 15. Trabalhamos ainda em alguns projetos de lei que a gente vem analisando, daquele conjunto de projetos de lei que a gente vem analisando, na reformulação do planejamento estratégico. Para finalizar, a gente construiu, junto com o presidente, algumas agendas
dessas agendas, a nossa próxima agenda vai ser novamente um fórum interativo na Câmara, onde a gente vai tratar da Agenda 21, da aplicação da Agenda 21 nas cidades, e o último fórum interativo, que vai ser em dezembro, que a gente vai tratar sobre a questão da... da adaptação. Bom, nessa construção conjunta, a gente tem trabalhado junto com a Carla, que é assessora direta da Confederação Nacional dos Municípios, e tinha uma agenda prévia marcada agora para o dia 9 de novembro, para a gente discutir a questão da assistência técnica nos municípios, né? Principalmente com foco nos prefeitos das pequenas e médias cidades, ligadas à questão do plano diretor. Só que essa agenda passou para o dia 29, o presidente Haroldo inicialmente também participaria do dia 9, como essa agenda passou para o dia 29 de novembro, ontem a gente ainda estava confirmando isso, mas as nossas ações estão centrando muito nessa parceria com a Câmara Federal, na discussão desses projetos que são importantes para o Conselho e para a sociedade, e com a Confederação Nacional dos Municípios. E com esse material dos projetos de lei que têm sendo analisados nessa perspectiva do planejamento urbano e ambiental, e neste legado que a gente está construindo para que fique aí um material consistente para que as próximas gestões possam trabalhar nesse material e fazer as escolhas dos caminhos que devem ser tomados. Obrigado, colega Lana. Eu gostaria aqui de esclarecer, acabei iniciando a reunião sem fazê-lo, sobre a ausência do colega Haroldo Pinheiro. E, desde já cumprimentando o nosso colega Orlando, que o substitui durante essa plenária. O colega Haroldo Pinheiro precisou se afastar por questões médicas, ele teve que fazer duas cirurgias nos olhos, uma na terça-feira e hoje na data e a outra na data de hoje, mas estará conosco já na próxima semana, que a gente deseja pronta recuperação do mesmo. Vou passar a condução aqui por um minuto para a colega Gislaine, e, desde já, eu solicito ao colega Napoleão Ferreira, coordenador da sede, para fazer as suas comunicações. Tá ligado. Bom dia, conselheiros e conselheiras, assessores. Mais perto, Napoleão, mais perto, a gente não está ouvindo. Mais perto. Isso. Bom dia a todos e a todas. A respeito dos trabalhos da Comissão de Ética e Disciplina, nós tivemos no Rio de Janeiro, dois dias antes da conferência, um seminário estadual promovido pelo CAU Rio de Janeiro, em que a Comissão de Ética do CAU-BR foi convidada para tratarmos de assuntos referentes à ética profissional. O seminário foi muito interessante, com a participação, inclusive, de estudantes, né? E, no segundo dia, tivemos, inclusive, também uma reunião da Comissão de Ética do CAU-BR com a Comissão de Ética do CAU Rio de Janeiro, e trocamos algumas ideias a respeito da condução de processos, instrução, enfim, uma série de questões que do dia a dia, digamos assim, das comissões de ética. Participamos também, a comissão, na nossa conferência nacional, a segunda conferência, né, colocamos os temas referentes aos encaminhamentos, né, que vem se fazendo ao longo desse ano, fechando, assim, digamos, um ciclo, né, o ciclo das resoluções. Quer dizer, nós esperamos que, até dezembro, todo esse ciclo esteja completado, ou seja, a próxima gestão já vai ter todos os instrumentos relativos a instrução e a verificação de faltas éticas, e isso vai facilitar muita coisa, porque foi durante esses 6 anos um aprimoramento dessa prática que nós não tínhamos, assim, digamos, uma experiência anterior, praticamente não existia, né?
A gente pode contar isso aí tranquilamente. Bom, semana passada, a Comissão de Ética fez uma reunião ordinária aqui em Brasília, exatamente porque nós temos aí, nós tínhamos em pauta 7 processos para serem relatados e, enfim, nós estamos trazendo 4 processos para relato, para aprovação no plenário, para julgamento no plenário. Os outros estão ainda em encaminhamento. E distribuímos também, recebemos também mais 6 processos, né, que estão, que foram distribuídos com os respectivos relatores. Bom, em suma, é isso. Nós estamos programando o nosso seminário regional da região norte para o dia 16, 17 de novembro, lá em Boa Vista, Roraima, né? Será o seminário da região norte, no qual nós queremos discutir um dos assuntos que nos interessa muito, essa interseção entre o processo ético-disciplinar e os processos judiciais, né? Há sempre essa interseção e, muitas vezes, é um pouco confuso essa discussão para os denunciantes, por exemplo, né? Então, às vezes, eles imaginam que o CAU vai atender uma demanda judicial, né? Ou reparar, digamos assim, uma indenização qualquer. Mas, na verdade, o processo ético diz respeito à conduta do profissional e qualquer sanção cabe aplicar a este profissional especificamente, né? Então, essas coisas todas são assuntos que a gente tem que desenvolver, digamos, nessa nossa prática. Então, é isso, presidenta. Muito obrigado. Bem, podemos passar, então, agora ao relato do conselheiro Hugo, da CEP, sobre a Comissão de Exercício Profissional. Bom dia, colegas. A CEP se reuniu ordinariamente no dia 5 e 6, antes da conferência, e o nosso assunto principal foi a Resolução 91, que será apresentada a esse plenário, provavelmente, para apreciação, debate e aprovação. Outro assunto que demandou bastante tempo na nossa reunião foi também a revisão da Resolução 28, que trata de pessoas jurídicas, registro de pessoas jurídicas. Participamos também da conferência no Rio de Janeiro, né? Queria parabenizar o CEAL por ter colocado um representante do FENEA como mediador de um dos painéis, o que valoriza bastante nossos futuros colegas, né? E o debate entre jovens arquitetos, que foi muito interessante. Na conferência também, nós tomamos algumas decisões que, de alguma forma, não agradou a coordenadora da CEPUA, que eu peço, então, perdão, mas o tempo era muito curto para que a gente pudesse fazer todos os nossos desejos. Colegas, isso são as coisas relevantes que eu tinha para relatar da nossa comissão. Isso. Colega Napoleão. Colega Gilani, faltou uma informação. Terça-feira passada, agora, antes de ontem, fizemos uma reunião técnica da sede, da Comissão de Ética e Disciplina, para tratarmos de o fechamento, digamos assim, de um edital para uma licitação de contratação de serviços de consultoria que deverá acontecer na próxima gestão, mas nós já estamos assim, com esse edital todo montado, no sentido de estabelecer-se critérios de modelagem matemática para indícios de plágio em arquitetura e urbanismo. Então, uma das preocupações da comissão, deixar esse edital pronto. Temos, inclusive, digamos assim, a previsão orçamentária para o ano que vem desta contratação. Uma outra última coisa, conselheira Girlane, que eu queria falar, é que a comissão, em reunião nossa ordinária, na semana passada, constatou um problema que nós temos que ter cuidado. Se refere à campanha eleitoral do CAU, né, do ponto de vista da condução dos discursos e dos debates. Há, assim, digamos assim, nós constatamos que existe, generalizado em algumas situações, colocações que desrespeitam
o cumprimento de resoluções do CAU-BR, notadamente a resolução número 51, que trata das nossas atribuições exclusivas. Em alguns estados, há determinadas candidaturas que questionam ou digamos, promovem a ideia de que essa resolução ela não tem validade, ela não tem valor e ela não está vigente. Então, isso foi uma colocação, uma discussão da comissão, que nos levou a conduzir uma deliberação à presidência nesse sentido, nessa nossa preocupação em relação a esse tipo de discurso, né, porque é bom ficar muito claro para todos os colegas profissionais do país que a Resolução 51 está vigente e que ela é legítima e ela é baseada fundamentalmente no que já foi comprovado na legalidade constitucional e na Lei 12.378. Muito obrigado. Conselheira Lana. Só queria me referir ao... Estava ali no café e ouvi o conselheiro Hugo pedindo desculpas a mim. Primeiramente, não cabe desculpas a mim, pessoalmente, nem como coordenadora da CEPUA. Até porque, como nós combinamos previamente, a CEPUA fez aquilo que estava programado fazer. A crítica da CEPUA ou da minha pessoa à forma que foi feito não é particular da CEPUA, a CEPUA não esteve prejudicada no evento, mas, inclusive, uma coisa que depois a gente pode conversar, que foi questionada por várias pessoas, muito mais por algumas pessoas da própria comissão. E na forma da condução, em função muito de uma mesa que se propõe com o debatedor, da forma como a gente deveria ter conduzido isso. Mas, enfim, a CEPUA em si, no evento, ela cumpriu a parte dela com a apresentação da forma como a gente havia programado. Então, nós, em momento nenhum, em especial, ficamos prejudicados no evento. Só isso. Muito obrigada. Passamos aí ao relato da Comissão de Ensino e Formação, conselheiro Geraldini. Bom dia novamente. A Comissão de Ensino se reuniu ordinariamente lá no Rio de Janeiro, nos dias que antecedeu a nossa conferência. Como de praxe, nós tratamos dos processos de estrangeiros, reconhecimento de título profissional. Então, são vários os processos em que foram analisados lá. Depois nós tivemos a verificação do cadastro de cursos, reconhecimento de cursos por tempestividade, cadastro, todas as ações de rotina da comissão, para que a gente possa cada vez mais partir para a importação da lista de egressos, facilitando o trabalho do CAU e aumentando a segurança no registro profissional. Respondemos algumas demandas de estudantes de instituição de ensino na modalidade de educação à distância com relação ao registro, então, demandas que chegaram para a CEF através da ouvidoria. Respondemos também alguns questionamentos oriundos de processos no CICAL sobre atribuição de profissionais arquitetos e urbanistas. Também fizemos uma solicitação encaminhada para o Conselho Diretor para que o Conselho Diretor e a presidência do CAU-BR tomem providências para retomar o trabalho das manifestações técnicas sobre os processos de autorização, reconhecimento e renovação de cursos junto ao MEC, dos novos cursos de arquitetura e urbanismo, tendo em vista que esse processo está parado desde o final do mês de março, quando finalizou o convênio com a Associação Brasileira de Ensino de Arquitetura e Urbanismo, que fazia essa gestão das manifestações técnicas direto com os especialistas. Então, tem aumentado as demandas de abertura de curso e o CAU não tem se manifestado nos termos do Decreto 5773, em razão de problemas nossos internos, administrativos, jurídicos e operacionais, que estão dificultando com que o CAU faça esse importante trabalho. Então, isso também foi registrado ontem na reunião do Conselho Diretor.
E, por fim, eu queria informar ao plenário que o CAU recebeu um convite encaminhado à presidência no começo do mês, foi deliberado na CEF, e nós participamos, no último dia 17 de outubro, de uma audiência promovida pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, da OAB, aqui em Brasília. A OAB convidou todos os conselhos profissionais das profissões regulamentadas para discutir o problema grave, sério e contundente do ensino superior no país. Então, a OAB também está muito, agora, mais preocupada, agora que foi aprovado a criação de um curso de técnico em serviços judiciários, que vai concorrer aí com a atuação do advogado, né? Então, a OAB, e também muito preocupada com o aumento da oferta de cursos de direito no país, então, resolveu convidar os conselhos profissionais, e nós tivemos nessa audiência, fizemos várias propostas que foram acatadas, uma delas da criação de um grupo, de um fórum permanente dos conselhos profissionais, essa já era uma demanda antiga da CEF, para que nós possamos, de forma conjunta, articulada com os demais conselhos, especialmente com os conselhos que têm recursos e que têm reconhecimento, um reconhecimento por parte da sociedade, para que a gente possa fazer campanhas contrárias à formação à distância nas profissões que envolvem o risco à vida, e também construir ações integradas junto ao Congresso Nacional, ao Ministério da Educação, ao Conselho Nacional de Educação, visando retomar a qualidade e o controle na oferta de cursos superiores no país. Então, isso aconteceu no último dia 17, a OAB agora se encarregou de organizar essa agenda entre os conselhos profissionais, e nós estamos aqui bastante atentos a essa ação, desejando que isso possa surtir frutos e contribuir, além daquelas nossas ações que já estamos fazendo, para a melhoria e o controle da qualidade do ensino superior no Brasil. Obrigado, senhor presidente. Bem, agora eu passo a palavra à coordenação da COA, conselheira Gislaine. Bom dia, colegas. Fazendo um relato, então, dos trabalhos da COA, rapidamente, iniciando pela conferência. Nós transferimos a nossa reunião da COA para o Rio de Janeiro, tivemos apenas um dia, e imagino que tenhamos cumprido a nossa pauta, mas ela continua muito grande naquilo que nós nos propomos ainda até o final do ano, e com muito pouca reunião ainda para que a gente possa dar conta de tudo que a gente se propõe. Rapidamente, hoje nós trouxemos a homologação do plenário, a atualização do manual dos atos, a padronização do manual dos atos do CAU. Ele foi aprovado há algum tempo atrás, 2015, eu acho, e atualizamos aí num trabalho que a COA vem fazendo aí pelo menos há 2 anos para a homologação desse plenário. Estamos tratando com a presidência da complementação do plano de cargos, carreiras e remuneração, e também sobre normas para contratações e tal, de livre provimento. E esse tema deve vir ao plenário na próxima reunião. Bem, a COA também está trabalhando na institucionalização do método auditoria, que pretendemos também trazer ainda esse ano aos colegas. Vamos também homologar aqui um manual de conduta do empregado do CAU, que já está minutado. Está na pauta da COA um tema que nós recém vamos começar a tratar, que certamente não vamos conseguir terminar esse ano, que é honorários advocatícios nas ações judiciais e a resolução sobre intervenção. São 2 itens que nós estamos achando que não vamos conseguir cumprir. E, por fim, alteração de atos normativos editados pelo CAU-BR, que nós estamos trazendo hoje aqui também um procedimento para tratar atos que não cumprem as resoluções do Conselho, que é um debate que nós viemos tendo há muito tempo dentro da COA, já levamos ao Conselho Diretor, tratamos com o jurídico, e hoje trazemos a apreciação dos colegas. E vem ao encontro disso que o colega Napoleão comentou, de alguns CAUs que não cumprem resolução.
Entretanto, nós só podemos tomar algum tipo de atitude quando esse ato é comprovado por algum tipo de determinação do Conselho, seja ele a nível de comissão ou a nível de plenário. Na verdade, nós precisamos da comprovação de que aquele Conselho não está atuando de forma a cumprir resoluções. Finalmente, colegas, eu estive ontem representando o presidente Haroldo no evento do Conabea. Foi, na verdade, uma honra muito grande, porque esse evento está homenageando o arquiteto Roberto Pi, que gaúcho, nosso colega, e que foi, enfim, o primeiro presidente do CAU do Rio Grande do Sul e faleceu aí no ano passado, está fazendo agora praticamente um ano que ele morreu. E a gente se sente muito honrado de ter um colega do Rio Grande do Sul que participou de tantas atividades da arquitetura e das entidades, etc., e que nos dá muito orgulho de poder, então, estar num evento onde o nome dele, a pessoa e a trajetória dele são homenageados. Eu gostaria apenas de registrar isso aqui na nossa reunião. É isso, coordenador, presidente. Obrigado, colega Gislaine. Passo a palavra ao coordenador adjunto da CPFI, o colega Heitor Maia. Bom dia, presidente, bom dia, colegas, bom dia, demais presentes. A CPFI esteve reunida no Rio de Janeiro no dia 11 de outubro. Apesar de essa reunião ter sido realizada em apenas um dia, ela cumpriu uma pauta bastante extensa, uma pauta de 10 itens, dos quais 4 desses pontos estão previstos como ponto de pauta e 2 vou fazer pequenos comentários. Então, a reprogramação do CAU Maranhão, ele é o item 6.8 dessa pauta e será tratada mais adiante. A prestação de contas trimestral e execução orçamentária do CAUF é o ponto 7.3. O PROCAL, vamos ter uma leitura através do cumprimento do ponto de pauta 7.2. E, como informação de interesse dos colegas, eu comentaria o ponto 2, que foi uma redefinição das premissas dos orçamentos das comissões. O que é que nós fizemos? Para as comissões ordinárias, nós acrescentamos mais uma diária extra para cobrir alguns casos onde o conselheiro volta no sábado, né, para ajustar e para não ficar nenhuma defasagem orçamentária. Previmos também uma passagem e um deslocamento para o suplente nas comissões especiais, caso haja essa participação do suplente na especial e o titular na ordinária. Previmos também a participação do seminário legislativo e ajustamos as reuniões técnicas, diminuímos a quantidade de reuniões técnicas, mas aumentamos para 2 dias. Então, nesse remanejamento interno, nós conseguimos manter o mesmo orçamento e cobrindo essas lacunas que existiam e que, às vezes, elas demandavam reclamações por parte das comissões. E uma observação que a comissão gostaria de compartilhar com os colegas é que, surpreendentemente, no mês de agosto, houve um pico na arrecadação de RRT, houve uma melhora, muito expressiva, um aumento forte, significativo. Talvez a gente tenha tido o melhor RRT da história. Não sei por que motivo, mas que ocorreu. Então, a gente espera que essa previsão ela se estabilize ou se mantenha, para que, então, a gente possa exatamente ter orçamentos mais equilibrado durante esse ano, já que a RT estava tendo um desempenho abaixo do que estava sendo programado inicialmente.
Bom, então, a princípio é isso, e a gente volta, então, a comentar mais adiante esses pontos que eu relatei. Obrigado, presidente. Obrigado, colega Heitor. Eu vou retornar a palavra à colega Gislane, que vai precisar fazer uma complementação no relato dela sobre a COA. Por favor, colega. Colegas, me permitam apenas fazer um registro a respeito dos regimentos internos. Tá? Eu vou ler aqui os regimentos que nunca foram homologados, nem pelo regimento anterior, nem pelo atual, naturalmente, que são Maranhão, Bahia, Tocantins, Sergipe, Paraná, Espírito Santo, Pernambuco, Rondônia, Mato Grosso, Rio de Janeiro e São Paulo. Esses regimentos nunca foram homologados pelo CalBR em 6 anos. Naturalmente, alguns em diligência, vai e volta, mas eles não chegaram a um termo. A partir da aprovação do nosso regimento interno, ou melhor, do regimento geral do CAL, agora todos têm que se adaptar ao novo regimento. Então, a partir de então, nós recebemos já Rio Grande do Norte, Santa Catarina, Paraíba, Distrito Federal, Pernambuco, Sergipe, e agora, nessa semana, Minas Gerais e Rio Grande do Sul. Nós estamos aí com 8 regimentos para homologar da nova fase. E queria só registrar aqui com os colegas que acredito que a decisão que tomamos aqui de fazer um modelo de regimento tem sido altamente bem aceito e também prático, no sentido da gente poder apreciar rapidamente e aprovar, e, enfim, levar à diligência ou trazer a homologação dos colegas. Nós temos tido um retorno muito bom dos CAUs UF, que têm feito pequenas consultas com relação àquilo no qual eles podem e devem colocar suas personalidades, né? Mas, de uma maneira geral, os regimentos têm vindo de uma forma muito rápida, muito simples, muito racional, e acreditamos que tomamos aí uma boa decisão ao propor um modelo de regimento para todos os CAUs. Era isso. Obrigado, colega. Sobre o relato aqui da presidência, eu vou fazer um relato da minha participação, substituindo o presidente Haroldo, na última quarta-feira, na última terça-feira, um convite do deputado Tami, relator do projeto de lei, para uma audiência pública do relator do projeto de lei da lei dos designers. Estive na Câmara acompanhando a assessoria parlamentar do CalBR, e estiveram vários debatedores à mesa. Eu estava um tanto quanto prejudicado pela premência do tempo de compromisso que eu tinha que cumprir logo a seguir, mas o que, obviamente, além das falas, né, das associações de designers do país, não, eu não estou aqui falando da lei dos designers interiores, né, eu estou falando da lei dos designers, né, da regulamentação da profissão da lei de design. Após as falas, eu tive a oportunidade de expressar o nosso entendimento do Conselho a respeito disso, quer dizer, que não, obviamente não somos contra, por ser contra, a regulamentação de profissão alguma, mas que não podíamos deixar de chamar a atenção que aquele projeto de lei não constavam pelo menos 2 coisas muito importantes que para nós é muito caro, né, ao se regulamentar uma profissão no Brasil. Primeiro, a ausência completa de um organismo fiscalizador, né? O projeto de lei ele solicita a regulamentação da profissão, mas não indica, não cita, não propõe um conselho profissional para que possa fiscalizar. Aliás, na justificativa desse projeto de lei, um dos pontos colocados é a falta ou a impossibilidade que hoje os profissionais de design têm de fazer uma anotação de responsabilidade técnica do seu serviço. Como todos sabem, o design desenvolve em diversos projetos da qual toda a sociedade utiliza, né, boa parte da sociedade utiliza. E, obviamente, que, ao se emitir um documento de responsabilidade técnica, é necessário que se tenha um órgão que o fiscalize, né, fiscalize essa responsabilidade técnica em detrimento da para a sociedade brasileira. E o outro ponto é a ausência também de um código de ética, né, em que não se tem a citação, não se propõe
naquele projeto de lei um código de ética que regula não só a ética, né, das relações profissionais entre cada profissional, um e outro, mas desse profissional, da sua própria profissão, para com a própria sociedade. Né. Dito isso, eu fui surpreendido por uma exposição do assessor da Associação Brasileira de Designers, né, a ABD, com uma fala extremamente agressiva com relação a esse conselho, chegando a algumas inverdades, né, e achei até que eu estava na sala errada, que possivelmente aquilo era um debate sobre o anterior projeto de lei e a lei do design de interiores. Como eu disse, fiquei muito prejudicado com relação à premência do tempo, mas não deixei de esclarecer aos colegas, à plateia que ali estava, né, convidada, em sua maioria claramente favorável à instalação da regulamentação desse projeto de lei do design, pontuando cada artigo da nossa lei, né, que nos permitia fazer o que a apresentação do então assessor dizia que era uma ação acima do que nós efetivamente poderíamos realizar, né, chegando ao ponto de quase que sugerir que nós agimos à margem da lei, à sombra, efetivamente, da lei. Mas acho que consegui, no curto espaço de tempo, estabelecer a ordem dos fatores, para que não ficasse parecendo que esse conselho atua à margem da lei. Muita reclamação com relação à fiscalização, sobretudo nos eventos Casa Cor, esses eventos de mostra, né, de arquitetura interiores, reclamação da fiscalização dos estados. Nós estamos aqui para fiscalizar, como estabelece o artigo 7, né, da nossa lei 12378, e ali naquela oportunidade esclareci e me retirei, obviamente, desse debate. Era essa informação que eu gostaria de ter. Eu procurei saber a respeito do colega Milka, coordenador da nossa Comissão Eleitoral Nacional. Ele está no CalBR reunido com as atividades lá da comissão, mas muito possivelmente estará aqui no período das 11 horas da manhã. Tá? Confirmo já essa informação para vocês. Vamos ao item 6 da nossa pauta, a ordem do dia. E iniciamos aqui com um projeto de deliberação plenária de julgamento em grau de recurso do processo ético-disciplinar 233992 de 2015, do CAL, Mato Grosso do Sul. Passo a palavra ao colega Napoleão para o relato da... Desculpa, Napoleão, o Wellington pediu a palavra aqui. Deixar-te aberto um pouco, mas eu gostaria só de falar sobre uma situação que está certa me incomodando. Eu não sei se o Geraldinho pode levar junto ao CREA também, é que o tribunal, né, eles têm o avaliador, né, o oficial de justiça, né? Então, o oficial de justiça, ele antes tinha várias áreas que podiam ser oficial de justiça, mas como ele é realmente muita questão de direito, parte legal, então fecharam na questão dos advogados para ser oficial de justiça. Só que agora eles criaram um oficial de justiça avaliador, que está nos concursos. E estão avaliando edificação, estão avaliando fazendas, avaliando carros, avaliando moto, avaliando tudo. Eu acho que a gente deveria ter uma ação nesse sentido, até em conjunto com o CREA, para realmente não acontecer isso, que é uma avaliação precária, né, feito um advogado ou na parte de direito, né, que de certa forma eu acho que prejudica o trabalho, né, e a própria pessoa que está sendo julgada, que é o bem do requerente.
Tá bom? Era isso. Vamos verificar isso, sim, se Geraldine pudesse nos acompanhar nessa empreitada e nessa discussão, porque, se configura, nos parece um exercício legal da profissão, né? Agora sim, colega Napoleão, por favor. Item 6.1. Pois não, presidente Anderson. Esse processo foi relatado pelo conselheiro Clênio Plauto, que fez o voto fundamentado na comissão, e foi aprovado por deliberação, por unanimidade da comissão, o relato do conselheiro. Então, eu passo a palavra ao conselheiro Anderson Amaro, que vai fazer o relato, substituindo, como ele é o suplente, né, o nosso colega Clênio Plauto. Pois não, conselheiro Anderson, a palavra. Bom dia a todos. Fazer aqui a leitura do relato do conselheiro Clênio Plauto. Processo número 2339-92/2015. Interessados, denunciante e denunciado. Assunto, processo ético disciplinar para julgamento em grau de recurso. Relator, conselheiro Clênio Plauto de Souza Farias. Relatório e voto. Preliminar. O presente processo foi instaurado pelo CAU-MS em 27 de abril de 2015, folha 80, com admissibilidade em 8 de julho de 2016, pela sede CAU-MS, folha 152, por denúncia apresentada às folhas 2 a 6. Este relatório e voto trata de análise de recurso, páginas 197 a 208, em face da deliberação plenária número 204, DPO-MS número 0063-11-2017 do CAU-MS, na 63ª reunião plenária ordinária, realizada em 16 de fevereiro de 2017, na qual decidiu pela aplicação da penalidade de 31 anuidades e 865 dias de suspensão e advertência pública, por infração às regras 2.2.7, 3.2.12, 3.2.14 do Código de Ética e Disciplina e artigo 18, inciso 9, 10, 12 da Lei nº 12.378/2010, abaixo transcritas. 2.2.7. O arquiteto e urbanista deve adotar soluções que garantam a qualidade da construção, o bem-estar e a segurança das pessoas, nos serviços de sua autoria e responsabilidade. 3.2.12. O arquiteto e urbanista deve manter seus contratantes informados sobre quaisquer questões ou decisões que possam afetar a qualidade, os prazos e custos de seus serviços profissionais. 3.2.14. O arquiteto e urbanista deve assumir a responsabilidade pela orientação transmitida a seus contratantes. E infração do artigo 18 da Lei 12.378/2010, quanto aos incisos. 9. Deixar de observar as normas legais e técnicas pertinentes na execução de atividades de arquitetura e urbanismo. 10. Ser desidioso na execução do trabalho contratado. E 12. Não efetuar registro de responsabilidade técnica quando for obrigatório. Fatos. Trata o processo de denúncia, cadastrada no CAU-MS pelo SICCAU em 4 de março de 2015, por denunciante, em desfavor da arquiteta e urbanista, responsável técnica pela empresa e pela elaboração de projeto de execução da obra residencial do denunciante. O denunciante, em suas exposições, folhas 2 a 6, informa que firmou o contrato para a construção de residência com área estimada em 212,34 metros quadrados, tendo sido acertado em contrato o valor de R$ 90 mil. Porém, alega que em vistoria à obra encontrou diversos vícios construtivos, e, por esse motivo, solicitou a paralisação dos serviços. Diante disso, a arquiteta desenvolveu o projeto para a solução dos problemas apontados, com a anuência de um engenheiro, mas sem o conhecimento do contratante. Além dos vícios encontrados na construção, alega outros, como falta de cadastro da empresa junto aos órgãos competentes, CAU e CREA-MS. Baixa da inscrição do Cadastro Nacional de PJ da empresa contratada antes da assinatura do contrato. Falta de registro do engenheiro, falta de pagamento das RTs emitidas, falta de memorial descritivo para indicação dos locais de aplicação dos materiais, entre outros.
Diante do impasse e das irregularidades encontradas, tanto na obra quanto no projeto entregue e no cadastro da empresa da profissional, minuciosamente elencados em sua denúncia, o denunciante contratou empresa especializada para realização e laudo pericial, pois não possuía mais confiança na arquiteta. Diante dos fatos, o denunciante requer a verificação da veracidade da inscrição da arquiteta, dos engenheiros que elaboraram os projetos complementares, o pagamento dos RRTs referentes ao projeto e à obra, o comprometimento ético da arquiteta no acompanhamento da execução e do projeto, o comprometimento com as normas exigidas pelo Conselho para edificação de nova obra, o cadastro da empresa contratada e a instauração do processo administrativo. Do recurso e contrarrazões. Recurso da denunciada. A denunciada apresentou o recurso folhas 197 a 208 em 28 de abril de 2017, onde alega não concordar com as sanções aplicadas pelo CAOMS em razão do excesso. Alega que se comprometeu a reparar os danos causados por serem de pequena complexidade e que ficaram demonstrados pelo laudo técnico apresentado por engenheiro contratado pelo denunciante. Todavia, o denunciante preferiu cancelar o contrato, sem oportunizar que os reparos fossem executados, visando apenas um acordo financeiro. Por fim, solicita a reforma total da decisão administrativa do CAOMS, mas, sendo este o entendimento, requer a devida apreciação da dosimetria da pena, das situações atenuantes, o limite das penas e o seu concurso. Contrarrazões do denunciante. O denunciante apresentou contrarrazões folhas 221 a 225, em 17 de julho de 2017, no qual reafirma a denúncia. Informa que a paralisação da obra se deu por encontrar erros que foram evidenciados por outro profissional contratado, perdendo a sua confiança na profissional. Por fim, sugere a manutenção das sanções, considerando o fato que a profissional, abre aspas, poderia pôr em risco a população do Mato Grosso, fecha aspas. Parecer. Para registro, não há como saber da situação de registro dos engenheiros responsáveis pelos projetos complementares, pois estes não estão sob jurisdição do CAL, devendo a denunciada requerer ao conselho de classe em que estão inscritos. Ainda, para registro, em análise ao processo, foi verificada a corresponsabilidade do arquiteto urbanista com registro de responsabilidade técnica folha 74 da atividade de, abre aspas, execução de estrutura em concreto, fecha aspas. No entanto, o profissional não configura na denúncia. Diante do exposto e das evidências constatadas pelo laudo técnico, folhas 131 a 147 e relatório fotográfico, folhas 13 a 47, acostados nos autos, restou configurada a falha na prestação de serviço na execução da obra do denunciante, cuja responsabilidade técnica por sua execução foi registrada pela denunciada através dos RRTs folhas 72 e 73. Ressalta-se que a denunciada registrou a atividade de vistoria, folha 76, onde consta a seguinte descrição, abre aspas, existência de avarias de paredes, vigas e lajes para poder, em loco, ser executado conforme projeto, fecha aspas. Corrobora o registro com a alegação de que tinha a intenção de sanar problemas identificados na obra, não ficando claro o papel do corresponsável no contexto. Depreende-se que a rescisão contratual se deu pela perda de confiança do denunciante na profissional. Por sua vez, não aceitou a tácita rescisão, o que a impossibilitou de fazer o reparo proposto ao denunciante. No entanto, a quebra de confiança por si é motivo de rescisão contratual, uma vez diagnosticado vícios construtivos, fatos comprovados. Em análise preliminar das sanções aplicadas pela instância de origem, constato de plano impropriedade na dosimetria realizada, uma vez que a suspensão de 865 dias acumulada com multa de 31 anuidades e advertência pública extrapolam os limites definidos no artigo 19 da Lei 12.378 de 2010, que devem ser respeitados, inclusive, quando do somatório das sanções decorrentes de concurso de infrações. Além disso, somente a multa pode ser aplicada de forma cumulativa com outras sanções. Nos termos do artigo 19, incisos 2 e 4 da Lei 12.378 de 2010, o limite máximo para a suspensão é de 1 ano e para a multa de 10 anuidades.
E, nos termos do parágrafo 4º desse mesmo artigo, a sanção de multa pode incidir cumulativamente com os demais. Considerando os fundamentos adotados pela decisão recorrida, as razões apresentadas pela denunciada, e as contrarrazões do denunciante, passo ao julgamento do recurso. Quanto às condutas apuradas, afasto a infração da regra 3.2.12 do Código de Ética e Disciplina do CAU-BR, uma vez que a denunciada, diante da constatação dos vícios apontados, buscou soluções técnicas e as apresentou ao denunciante, mantendo-o informado sobre eventuais decisões necessárias à garantia da qualidade da obra, inclusive sem qualquer ônus para o contratante, havendo reflexo apenas no prazo. 3.2.12, o arquiteto e urbanista deve manter seus contratantes informados sobre quaisquer questões ou decisões que possam afetar a qualidade, os prazos e custos de seus serviços profissionais. Como decorrência da constatação do item anterior, afasto a incidência da infração disposta na regra 3.2.14 do Código de Ética e Disciplina do CAU-BR, uma vez que a denunciada assumiu a responsabilidade pela orientação do contratante em razão dos vícios identificados. 3.2.14, o arquiteto e urbanista deve assumir a responsabilidade pela orientação transmitida a seus contratantes. Restam, portanto, cometidas as infrações à regra 2.2.7 do Código de Ética e Disciplina e aos incisos 9, 10 e 12 da Lei 12.378, 2010. 2.2.7. O arquiteto e urbanista deve adotar soluções que garantam a qualidade da construção, o bem-estar e a segurança das pessoas, nos serviços de sua autoria e responsabilidade. Infração ao artigo 18 da Lei 12.378, 2010, quanto aos incisos 9, deixar de observar as normas legais e técnicas pertinentes na execução de atividades de arquitetura e urbanismo, 10, ser desidioso na execução do trabalho contratado, 12, não efetuar registro de responsabilidade técnica quando for obrigatório. Passo agora à fixação das sanções nos termos do artigo 69, caput, parágrafo único da resolução do CAU-BR, número 143, de 2017. Regra 2.2.7 do Código de Ética e Disciplina, suspensão e multa. Artigo 18, inciso 9 da Lei 12.378, 2010, suspensão e multa. Artigo 18, inciso 10 da Lei 12.378, 2010, advertência. Artigo 18, inciso 12 da Lei 12.378, 2010, suspensão e multa. Fixadas as sanções, passo o cálculo ou dosimetria nos termos do artigo 70 da Resolução CAU-BR número 143, 2017. Considerando que a denunciada não é reincidente em falta ético-disciplinar e que se colocou à disposição para regularizar os vícios constatados, o que não foi possível em razão da quebra de confiança alegada pelo contratante, tal circunstância deve ser compensada com eventual constatação de negligência, de modo que entendo pertinente a manutenção de todas as sanções em seu patamar mínimo nos seguintes termos. Regra 2.2.7 do Código de Ética e Disciplina, suspensão de 30 dias e multa de uma anuidade. Artigo 18, inciso 9 da Lei 12.378, 2010, suspensão de 60 dias e multa de 4 anuidades. Artigo 18, inciso 10 da Lei 12.378, 2010, advertência reservada. Artigo 18, inciso 12 da Lei 12.378, 2010, suspensão de 120 dias e multa de 4 anuidades. Procedo agora ao concurso material. Nos termos do artigo 75 da Resolução CAU-BR nº 143, de 2017, razão porque as sanções de mesma natureza devem ser somadas, o que resulta em aplicação de advertência reservada, suspensão de 210 dias e multa de 9 anuidades. Considerando que, nos termos do parágrafo 2º do artigo 75 da Resolução CAU-BR nº 143, de 2017, deve ser considerada somente a sanção mais grave para fins de punição quando do concurso material, sem prejuízo da aplicação cumulativa de multa, fixo as sanções no presente processo em suspensão de 210 dias e multa de 9 anuidades. Voto. Ante o exposto, voto por acatar o recurso interposto e, no mérito, dar-lhe provimento parcial para afastar as sanções ético-disciplinares de 31 anuidades e 865 dias de suspensão e advertência pública na instância de origem e aplicar suspensão de 210 dias do exercício profissional e multa de 9 anuidades. É como voto, Brasília, DF, 19 de outubro de 2017.
Relator Clênio Plaudo de Souza Farias. Obrigado, colega Anderson Amaro. Em discussão? Por favor, Anderson, lê a deliberação antes. Processo número 23.3992/2015, interessado sigilo, assunto julgamento de recurso em processo ético disciplinar, deliberação plenária DPO-BR número 0071-XX-2017. Aprecio o recurso interposto pela interessada em função de processo ético em face da decisão do plenário do CAU-MMS. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que tratam o artigo 28 da Lei número 12.378, de 31 de dezembro de 2010, e os artigos 2º, 4º e 30º do Regimento Interno do CAU-BR, aprovado pela Resolução do CAU-BR número 139, reunido ordinariamente em Brasília nos dias 26 e 27 de outubro de 2017, após análise do assunto em epígrafe e, considerando o disposto no artigo 30º da Resolução número 139 do CAU-BR, Regimento Interno do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, que prevê em seu inciso 76, que compete ao plenário CAU-BR, apreciar e deliberar em grau de recurso sobre os processos de infração ético-disciplinares e os processos de fiscalização do exercício profissional. Considerando que, da decisão proferida pelo CAU-UF, as partes poderão interpor recurso com efeito suspensivo ao plenário CAU-BR e, considerando o relatório e voto do relator conselheiro Clênio Plauto de Souza Faria, referente ao processo ético-disciplinar protocolo SIC-CAU número 23.3992/2015, proveniente do CAU-MS e aprovado por unanimidade dos membros presentes da Comissão de Ética e Disciplina do CAU-BR, por meio da deliberação número 103/2017, sede CAU-BR, 19 de outubro de 2017, deliberou conhecer o recurso da interessada por aprovar os termos da deliberação número 103/2017, sede CAU-BR, no sentido de a. acatar o recurso interposto pela denunciada e, no mérito, dar-lhe provimento parcial; b. afastar as sanções ético-disciplinares de multa de 31 anuidades e 865 dias de suspensão e advertência pública na instância de origem, e aplicar suspensão de 200 dias do exercício profissional e multa de 9 anuidades. Essa deliberação plenária entra em vigor na data de sua aprovação, com X votos favoráveis dos conselheiros, X votos contrários dos conselheiros, abstenções dos conselheiros e ausência dos conselheiros. Brasília, 26 de outubro de 2017, Haroldo Pinheiro Vilar de Queiroz, presidente do CAU-BR. Em discussão? Colega Gislaine. Gostaria de fazer duas observações sobre a deliberação e uma sobre o mérito. A gente já tinha pedido para trocar lá no segundo parágrafo. Não é artigo 30º, é artigo 30. Não é aí, no segundo. Artigo 30. E quem assina hoje, na verdade, é o conselheiro Anderson, a deliberação. É o presidente em exercício do CAU-BR. E agora, sobre o mérito. É interessante que, de alguma maneira, tenha se calculado 31 anuidades e 865 dias de suspensão, não só pelo fato em si, que é um exercício de imaginação, mas também pelo fato da gente não conseguir entender como chegar nesse cálculo. Porque quando um CAU insere, não é, ou aplica uma determinada dosimetria para sanção dos colegas, é preciso que fique explícito no que se baseou para poder calcular isso daí. Claro que aqui ficou muito claro, pelos números que tem ali, que isso não existe, mas a gente não consegue entender da onde saiu esse tipo de conta. E é fundamental que os colegas, ao aplicarem uma sanção nos seus estados lá, coloquem, não é, qual foi o critério, de onde é que tiraram a dosimetria, porque é uma aplicação de resolução, e não chegar aqui para nós esse tipo de situação com números totalmente absurdos e que nem poderiam estar aqui com a gente, esse tamanha falta de aplicação ou de conhecimento
das resoluções que tratam da ética e da dosimetria. Era isso, colegas. Colega Ronaldo. Bom dia. É, tem uma parte que descreve um valor de 90 mil, e eu observo que, em alguns momentos, as informações me parecem incompletas. Não dá para saber se é 90 mil que foi cobrado pelo projeto, pela obra, se existe alguma outra coisa não específica. Eu não sei se isso vem da narrativa do Estado e a gente continua não sabendo o que, que é. Sabe esclarecer isso? Não? O entendimento é que seja da obra, né? O valor da obra. Da obra. Do trabalho executado, né? Pelo serviço elaborado pelo arquiteto, no caso, a arquiteta. Não, 90, porque ela elaborou tanto o projeto como executou a obra, né? Projeto de reforma. Isso. É um projeto de reforma. Ok, colega Ronaldo. Colega Fábio Galiza, por favor. Bom dia a todos. Eu fico impressionado com esse tipo de julgamento, porque, às vezes, muitas vezes, as pessoas nunca executaram a obra para saber a gravidade disso. Dentro do próprio processo, eu reparei, existe laudo do engenheiro, me corrija se eu estiver errado, dizendo que não é grave o erro cometido pela arquiteta. Eu não vi, realmente, não existe fotos, não existe exatamente elementos que a gente aqui na plenária possa julgar como sendo algo realmente seríssimo e que cause risco à população, como foi também citado. Eu vi também, eu li também dizendo o seguinte, que, segundo a vistoria, existe avaria em alvenaria e vigas. Mas nada que não possa ser resolvido. Principalmente... Questão de ordem aqui do colega Napoleão. Por uma questão de ordem. Está em julgamento o pedido que foi estabelecido como recurso. Não é? A comissão fez a instrução do processo... A comissão analisou o recurso, o relator apresentou, e o que está em julgamento é essa discussão, se acata ou não a decisão da comissão. Né? Em relação ao mérito, se algum conselheiro tem dúvida em relação ao que foi relatado, ele pode pedir vistas e apresentar, ou nesta plenária amanhã, ou na próxima plenária, uma alternativa de relato. Mas nós não podemos discutir, digamos assim, o mérito do que a profissional foi denunciada. Não é? Nós não podemos fazer juízo de valor, porque isso pode ser interpretado como influenciar a votação do plenário, a decisão de cada um. E isso pode, judicialmente, anular, digamos assim, um julgamento nosso. Estou colocando isso porque é de praxe. Não é? Então, qualquer dúvida deve ser perguntada ao relator. Sobre o que ele relatou. Quer dizer, estamos julgando este recurso. Só isso. O colega gostaria de continuar suas ponderações, okay. Mas a partir dessa colocação do Perfeito. Colega Napoleão, que nos parece correta. Perfeito, ok. E, no final, a denunciada, pelo menos é o que consta, que eu li também, buscou solução técnica e sem custo para denunciante. Mas, certamente, já não existia diálogo ou alguma insatisfação que pode ser, inclusive, além dos trabalhos técnicos. Então,
eu fico, sem querer atrapalhar o processo, mas eu digo assim, eu fico muito curioso, entendeu? Nessas condições em que a gente julga, quer dizer, a gente está julgando o que foi solicitado, mas sem ver o processo em si. Seria isso. Eu vou passar. Temos aqui o inscrito do colega Janu, a colega Lana, agora o colega Renato. E eu vou passar a palavra ao relator do processo aqui, que ele tem prioridade nas falas. Por favor, colega Anderson. Só um informe ao colega. Apesar de ter sido feito um laudo por um engenheiro, onde ele constata que diz que não tem tanta gravidade assim, mas existiam problemas, né, que traziam riscos, né, a obra em si, e só depois de um bom tempo é que a arquiteta profissional resolveu cuidar, né, da obra em si. Vale ressaltar que ela tirou as RRTs e não pagou nenhuma RRT. Tá? Ela não pagou nenhuma das RRTs. E isso, para mim, é uma questão bastante grave. Tá? No mais, é isso. E com relação à questão do processo, é como o coordenador da Comissão de Ética e Disciplina, o conselheiro Napoleão, citou, é só pedir vista do processo, né, para ter mais convicção daquilo que vai votar. Ok? Só isso. Pela ordem aqui, o colega Janu. Diante do que foi colocado aqui, e mesmo por essa argumentação do coordenador e agora do relator, substituto, né, a respeito de pedir vista dos processos, eu gostaria de trazer a reflexão de nós aqui, principalmente da comissão e de quem relatou esse processo, que se não seria oportuno o próprio relator, nesse caso, me parece, ele mesmo pedir vistas desse processo. Parece uma incoerência ou uma ironia da minha parte, mas eu acho que esse processo, sinceramente, não me basta chegar e votar contra essa decisão. Mas eu acho que ela está acumulada de uma série de equívocos. Acho que ela não se sustenta em qualquer crítica que seria uma avaliação feita por algum advogado competente. E, além do mais, eu acho que ela acaba deixando mal o CAU, sabe? Eu acho que não está bem. É uma questão de... Se vocês não acham que isso mereça uma revisão, que a decisão está tomada, enfim, vamos ao voto e que é o ponto final. Eu acho que está certo, mas eu queria trazer a essa reflexão. Eu acho que esse processo é muito complicado. Pela ordem, o colega Renato, depois nós temos inscrito o colega Napoleão. Passo a palavra ao relator antes do colega Renato. Colega Janô. Colega Janô. Colega Janô. Aqui. Como eu fiz a leitura do relatório do conselheiro Clênio Plauto, eu não vou pedir vista do processo, porque para mim está muito bem claro. Tá? Eu entendi bem o que o relator colocou no seu relatório, então para mim está muito bem claro. Tá? Eu acho que vai do entendimento de cada um, é como você falou. Vamos ao voto, e quem se achar, né, vota a favor, contra ou se abstém. Tá?
Só para os senhores poderem ter ciência aqui, nós estamos aqui com a fala do colega Renato, Napoleão, Luiz Afonso, Heitor Maia e Maria Elisa. Sim, mas ou pede na uma parte alguma fala, ou está nessa sequência aqui. Desculpa, Lana, na realidade é antes do Renato. Colega Renato, a conselheira Lana estava escrito antes, eu vou, me desculpo aqui, ladies, com o plenário, consegue colocar first a palavra da colega Lana. Ao final da palavra da colega Lana, eu encerro as inscrições, ok? Bom, eu corroboro com as palavras do conselheiro Anderson, inclusive porque eu participei do julgamento de origem. Quero dizer a qualquer conselheiro que todo o processo que a gente leva, ele está disponível, que o conselheiro não precisa obrigatoriamente pedir visto, mas se quiser olhar o processo, ver as fotos, eu, por exemplo, estou atualmente com 3 volumes do Rio de Janeiro desse tamanho, onde 70% do processo são fotos. Então, e eu tenho que trazer o relato, eu não posso trazer as fotos todas, eu tenho que levar para casa, compreender toda a obra através das fotos e do relato, e trazer um relato para o plenário. Então, qualquer conselheiro pode ir ao processo e olhar o processo. Quanto à questão trazida pelo conselheiro Janot, eu quero deixar claro que, da minha parte, assim como de toda a equipe, nesse julgamento que foi feito na última sessão, está muito claro. Não tem nenhuma dúvida. É uma obra de uma reforma de um apartamento, que nem é tão grande assim, que tinha uma pessoa contratada para fazer a obra, começou a dar problemas, foi contratada profissional para fazer o projeto, e a grande questão desse projeto ao longo da obra são os vícios que foram apresentando na construção e as RRTs que foram sendo feitas, e não, inclusive, no desacordo, não foi dado baixo. E quero ainda lembrar que a Comissão de Ética trabalha o tempo inteiro com o assessor jurídico. Então, nós somos a única comissão, eu acho, que nós trabalhamos o tempo inteiro com o assessor jurídico. Nós não trabalhamos sem assessor jurídico, porque é impossível você calcular tudo, você ir verificar inclusive os atenuantes e os agravantes dentro de um processo, sem que a gente tenha uma consultoria que nos dê base ou que nos dê sustentação a isso. É claro que toda sustentação jurídica, nós estamos vendo aí no país, toda sustentação jurídica pode ser contestada, mas nós fazemos isso dentro de um rigor absoluto e dentro, pautados na legislação, inclusive, na legislação maior desse país, que é a legislação civil. Então, não tenho dúvida nenhuma do processo, assim como o conselheiro Anderson, que trouxe o relato do Clênio, e eu acho que nenhum outro conselheiro da comissão tem, e aí sim, se alguém tiver dúvida quanto ao relato, e não quiser olhar o processo para ver se clareia alguma coisa, aí sim, como o conselheiro Napoleão colocou, peça vistas ao processo, ou vamos para a votação, e se, no caso da votação, ocorrer de não passar o voto do conselheiro relator, como a comissão já votou, o processo deverá, pela presidência, ser redistribuído. Encerradas as inscrições desse ponto de pauta, o colega Renato Nunes. Bom dia aos colegas. Olha, eu queria voltar no mérito colocado pela colega Gislaine. Mas antes eu devo dizer que toda a campanha que o CAU tem feito desde que nasceu é no sentido de ocupar o espaço na sociedade na área da arquitetura e urbanismo. Nós nunca tivemos essa oportunidade. Então, nós estamos caminhando nessa direção. É importante que julgamentos desse tipo, tem alguns que são simples, não têm maiores reflexos, outros têm um impacto muito grande. Então, nós temos que ter um cuidado muito grande, porque esse impacto é que vai gerar a inserção cada vez maior e o respeito cada vez maior que a sociedade vai ter pelos trabalhos do Conselho. Então, nesse caso, a Gislaine coloca com muita propriedade a indagação de onde veio aquilo tudo.
Que espécie de decisão foi aquela que dá 800 e não sei quantos dias, mais de 2 anos de suspensão, com uma montanha de pagamentos, né? Então, o relato foi muito bem feito, juntou tudo isso, adequou a toda a estrutura legal que nós temos e chegou num outro número. Ou seja, o que eu quero dizer é o seguinte, isso justifica o que a Comissão de Ética tem insistido e tem feito com uma certa regularidade e eficiência, que são os seminários técnicos. Seminários técnicos que envolvem todo o suporte técnico das sedes do Estado do país e jurídicos. Então, eu diria que esse processo é tão absurdo na origem que ele precisa ser considerado exemplar para efeito de discussão do item dosimetria nos seminários técnicos, que está muito nebuloso tudo isso. E é um processo prático, objetivo, da mesma forma que foi aquele originário em São Paulo, da reserva técnica, que a moça documentou o que estava fazendo. Então, são certos processos que têm que ser eleitos, pinçados e colocados no seminário para poder melhor divulgar isso tudo. Então, ou seja, a melhoria do entendimento na área técnica e a importância de certos processos são o trabalho que o CAU tem que fazer. É isso. Obrigado, colega Renato. Na sequência, o colega Napoleão. Isso. Como coordenador da Comissão de Ética, colocar claramente para os colegas conselheiros e conselheiras que, se algum conselheiro considera que esse relato desse simples processo, onde houve uma retificação de uma dosimetria completamente inadequada do ponto de vista da nossa lei e das nossas regras de resoluções, está, digamos, inconsistente, esse conselheiro, essa conselheira, tem um dever moral de pedir vistas ao processo. Não se pode colocar aqui em dúvida a seriedade como a comissão encarou esse trabalho e o relator, né? Inclusive, estritamente, como disse a conselheira Lana, seguindo as diretrizes legais com a nossa assessoria jurídica do CAU-BR, porque se, então, considerar que há uma inconsistência do ponto de vista, digamos assim, do que foi estabelecido pela comissão, então está se colocando em dúvida também, além da competência desta comissão e da responsabilidade da comissão, da seriedade como leva em frente essa tarefa, também a nossa assessoria jurídica do CAU-BR. Então, como essa aqui é uma sessão que é pública, está sendo divulgada para o Brasil todo, é preciso que, se há realmente, se se considera que esse trabalho não tem qualidade e não tem mérito para estabelecer-se um julgamento, é dever moral pedir-se vista, para que se tenha, então, um outro relatório que fosse, então, que seria algo mais consistente e mais sério do que nós fizemos. Então, eu queria colocar aos conselheiros que esse é um simples processo de uma situação em que a recorrente não se propõe, digamos assim, a desconhecer o que se cometeu de infração, e, na verdade, o que pede é uma retificação que foi apresentada pelo relator. Retificação da penalidade a um nível compatível com a legalidade, né? Então, eu reforço também as colocações do conselheiro Renato Nunes. Essas reuniões técnicas nossas nos surpreendem, porque, às vezes, determinados estados que participam das reuniões técnicas e se resolve fazer arbitrariedades como a que foi feita em primeira instância, que extrapolou completamente, quer dizer, o nível aceitável de legalidade. Então, é apenas isso. Agora, é como eu digo, temos mais processos hoje a apresentar, temos 4 processos a relatar aqui. Esse é um processo simples, existe até outros mais complexos. Mas se há a insegurança em relação à consistência do nosso trabalho, à consistência do nosso trabalho, é preciso, nós temos o dever moral, quem tiver essa dúvida, de pedir vistas ao processo. É isso. Muito obrigado. Obrigado, obrigado o colega Napoleão. Colega Luiz Afonso. Alô. Bom dia a todos. Presidente, é para informar os colegas conselheiros que a plenária do CAU-BR, ela julga em grau de recurso.
O processo já tramitou nos CAUF. O denunciado, a denunciada, entrou com recurso CAUBR. Nós temos que julgar, como diz o desembargador lá em Natal, nós temos que julgar o recurso que foi pedido. O recurso que foi pedido pela denunciada nesse processo foi o quê? Que se estudasse a dosimetria, porque estava exagerada. O que foi feito? A dosimetria estava totalmente legal, porque a nossa lei só pode 10 anuidades, 365 anos, e não pode acumular advertência, suspensão e multa. Foi tudo acumulado. E o que a denunciada pediu foi para que se revesse a dosimetria. Então, a comissão estudou, foi revista a dosimetria, ou seja, o recurso que a denunciada pediu foi feito só com revisão da dosimetria, que como a gente julga em grau de recurso. Obrigado. Obrigado, colega Luiz Afonso. Colega Heitor Maia, na sequência, colega Maria Elisa. Bom, colega da Comissão de Ética, colega coordenador, eu gostaria de registrar sinceramente o meu profundo respeito pelo trabalho da comissão. Eu considero o trabalho um trabalho de nível de excelência. Agora, em um momento, quando um conselheiro desse plenário ele quer discutir o mérito, ele coloca, está diminuindo, ou colocando nenhum grau de diminuição do trabalho da comissão, nem do trabalho do conselheiro, nem da assessoria jurídica dessa comissão. Só que essa sistemática de a gente discutir esses processos éticos, para mim, me incomoda muito. A gente não poder discutir mérito, é melhor esse processo não vir para o plenário. Se a comissão é terminativa, né, então que se aprove lá. Se o regimento manda para cá, eu acho que a gente teria que discutir o mérito. Eu me sinto muito incomodado e não tenho mais me manifestado em nenhum processo ético, porque, apesar de tudo, vocês têm que entender que vocês não são deuses. O jurídico não é Deus. O jurídico é competente, a gente sempre tem a opinião jurídica, mas a gente tem a opinião própria, tem a nossa consciência, tem a nossa avaliação. E, a partir do momento que eu não posso expressar o meu entendimento, minha análise crítica sobre o conteúdo, eu não falo mais nada sobre o processo ético. Se a sistemática é essa, paciência, a gente só resta votar, sim ou não. Sinto muito, né? Eu acho que poderia ser diferente. Eu não vejo nenhum problema em se discutir, mesmo porque, às vezes, por mais trabalho, por dedicado, atenção coletiva, individual, de assessoria, pode escapar algum ponto. Eu acho que pode, né? Nós somos humanos e podemos, de alguma forma, esquecer algum detalhe que às vezes é relevante e que o plenário às vezes pode levantar. Bom, eu queria fazer essa manifestação em função do que foi discutido como tese. É isso, obrigado. Obrigado, colega Heitor. Na sequência, a colega Maria Elisa. Bom dia a todos. Primeiro, eu quero afirmar que ninguém nesse plenário duvida da seriedade da sede, nem dos relatores. Que isso fique claro para vocês entenderem o que eu vou dizer em seguida, né? Mas, se a gente deve votar no plenário, é óbvio que o plenário precisa que os questionamentos dos conselheiros sejam considerados. O que o colega Napoleão e outros membros da sede estão afirmando aqui insistentemente é que o plenário deva ser destituído do seu direito de voto consciente. Por quê? Algumas questões, e nem todas as questões que a gente levanta, devem levar, obviamente, à solicitação de vistas, porque senão os processos não prosperariam. Se 5 pessoas falaram, nós teríamos aqui 5 pedidos de vista subsequentes, não é? Então, o que eu imagino é que toda vez que um processo de ética suscita uma discussão maior, era importante que ele fosse colocado, nos desse um tempo para avaliar o processo aqui, que o processo deve estar aqui no plenário,
e fosse posto num um ponto subsequente de pauta, pelo menos para que a gente pudesse ver o processo. Não é? E eu digo isso porque, em qualquer circunstância, não é a minha situação, porque eu não estarei no Conselho no ano que vem, mas qualquer conselheiro pode estar no ano subsequente como membro da Comissão de Ética. Então, eu vejo também o plenário como um aprendizado de todas as comissões, não é? Porque nós temos essa circularidade entre nós nas comissões. É importante que a gente aprenda, né, como que as comissões funcionam e nos instruamos melhor. E, como conselheiro, não abro mão desse direito de esclarecimento, e eu acredito que, de fato, que da discussão nasce a luz. Por exemplo, no ponto 8, e aí eu discordo um pouco do que o colega falou, no ponto 8, fica claro que a primeira solicitação da denunciada é a reforma total da decisão. Ela não pediu só que se mudasse a medida da punição. É o segundo ponto, ela fala, ó, primeiro eu quero a reforma total. Agora, caso não seja possível, quer dizer, caso no recurso vocês considerem que é necessário uma sanção, que essa medida da sanção seja revista. Então, eu gostaria de perguntar qual foi a avaliação do relator em relação à reforma total da decisão, porque até agora o que eu entendi é que a comissão avaliou a medida da punição. Então, essa é uma pergunta que eu tenho aqui. A outra pergunta, aí vai, é uma pergunta administrativa, eu quero saber o que o meu voto significa aqui no seguinte sentido. Se eu voto contra o relatório, posso continuar? Se eu voto contra o relatório, eu estou mantendo a decisão do CAU de origem? Se eu voto a favor do relatório, eu estou mantendo a medida que o relatório pede? O que é que me resta? Abstenção? Entendi. Colega Maria Elisa, antes de retornar a palavra aqui ao relator, acabar as inscrições, é exatamente esse o entendimento com relação aos votos que você acabou de dizer, né? Diferente disso, teria que se reformar esse relato, e aí só seria possível a partir de um pedido de vista. Por favor, colega Anderson Amaro, para as últimas considerações, e nós levarmos a votação. Com relação à reforma total, a gente vê no relato do conselheiro Clênio Plauto, das infrações, ele tinha colocado os itens 2.2.7, 3.2.12, 3.2.14, e as infrações da lei, né, os incisos 9, 10 e 12. Né, ele reformulou isso, constando apenas os itens 2.2.7, e os incisos citados aqui, né? Então, a gente vê que teve essa análise por parte do conselheiro. Tá? E já deixar aqui, parabenizar o conselheiro Clênio Plauto e o doutor Eduardo. Tá? Eu acho que essa dosimetria, o que foi trabalhado aqui nesse relato, pode servir como exemplo para os outros relatos da Comissão de Ética. Tá? Foi muito bem feito, e de muita responsabilidade, tanto pelo conselheiro Clênio, como pelo doutor Eduardo, tá? E os demais componentes da Comissão de Ética e a assessora Cristina. Tá? Pode complementar, Ana. Porque eu participei da discussão, inclusive o Clênio, quando mandou esse processo, pediu para que, se tivesse dúvida, se eu poderia esclarecer. Então, primeira questão, 90% dos processos, quando vem em grau de recurso, claro que, por um direito ou até por uma obrigação, quem está fazendo recurso pede para ser absolvido total. 90% dos processos, se você olhar, ele pede absolvição total. Aí ele pede, em caso de considerar a não possibilidade de eliminar a infração e a multa, ou a infração e a sanção, que seja reconsiderada a sanção. Nesse caso, a sanção não cabe dentro da lei. Então, assim, ela teria que ser reformulada em qualquer situação, mesmo considerando que todas as sanções aplicadas estivessem corretas. Ela não cabe na lei. Nós estaríamos incorrendo ilegalidade. Agora, dentro disso,
A sanção aplicada, ela foi, vamos dizer assim, até na sanção máxima que a gente podia atingir, ela foi recalculada em função de que alguns itens deveriam, em que pese toda a comprovação dentro do processo, eles deveriam ser afastados. Ela não correu, porque teve, teve uma série de questões dentro da obra, uma série de infrações, mas não teve, ela se propôs a refazer o trabalho. Então, não houve, por parte da profissional, nesse sentido, um abandono total. Então, algumas coisas tiveram que ser afastadas, sim. Agora, quando a gente fala de vistas ao processo, tirar dúvidas, Marilise, é uma coisa. Agora, vistas ao processo não quer dizer que você tenha que trazer voto em separado ou que você simplesmente pode não se sentir segura e pedir que o processo, porque o processo está aqui, inclusive para as pessoas dar uma olhada, por exemplo, quando o processo é do meu estado, para eu dar uma olhada, como eu era da comissão de ética anterior, se eu julguei o processo na origem, para que se eu estou impedida de votar. Então, o processo, todo o processo de ética, ele está aqui. Você pode pedir suspensão, pode pedir para a votação vir depois. Você, agora, não quer dizer que você tenha que apresentar outro relato. Você pode simplesmente olhar o processo e se sentir seguro ou não. Tirar dúvida sobre o relato é uma coisa. Agora, colocar em dúvida o relato, também você tem o direito e pode depois, ao olhar o processo, concluir que o processo foi bem redigido. Então, eu entendo que são situações difíceis, porque envolvem colegas, mas é como a gente tem que cumprir o rito. Então, qualquer pessoa pode pedir o processo, se encontra na plenária, pode pedir para simplesmente dar uma olhada. Agora, cabe ao coordenador da mesa colocar se a maioria das pessoas estão seguras ou não, e se realmente coloca isso para que as pessoas tenham esse prazo para olhar o processo. Certo? Agora, eu volto a insistir que nós não queremos impor nada ao plenário, mas que a comissão de ética em si, eu, conselheira Cássia, conselheiro Napoleão, que é o coordenador, o conselheiro Anderson, nós, o conselheiro Luiz Afonso, nos sentimos totalmente seguros diante do processo. Isso não quer dizer que reflita a segurança de vocês. Certo? Bem, muito obrigado. Eu gostaria de levar a votação, o processo de votação. Você já leu a deliberação? Sim, né? Você quer vistas do processo? Bom, mas aí eu preciso... Não, espere um pouquinho, gente. Não, espere um pouquinho. A gente precisa... Não. O processo está em discussão. A ordem é o processo em discussão, depois a ordem é o processo em votação. Antes do processo entrar em votação, há somente a possibilidade de pedir em vista, que não precisa ser em mesa, porque não há urgência. Então, me permitam, por favor, um minuto da atenção dos senhores aqui, eu ia fazer esse comentário somente após a votação. Bom, a mesa, colega Maria Elisa, assim, para esclarecer, a mesa lhe permite o pedido de vistas e somente este, não necessariamente em mesa, repito, pode ser para a próxima plenária, como o regimento estabelece. Neste caso, não há urgência nesse caso que justifique o pedido em vistas. A mesa não dará outra oportunidade a não ser essa. Vamos para o processo de votação e eu faço meu comentário, ou vocês permitem que eu faça agora? Eu preciso saber se vai pedir vista ou não. Posso fazer? Questão de ordem do colega Renato Nunes. Tá. Que o pedido de vista não tem prazo para devolução. É até a outra sessão. Isso. A partir de um minuto, ele já pode ser retornado. Então, pede vista, ela examina no tempo que quer e devolve. Acabou. Veja só, colega Renato, é o que eu acabei de dizer. Né? A mesa só concederá a consulta aos autos, neste momento, com um pedido de vista, que não necessariamente será em mesa. Perfeito?
o estabelecimento de um pedido de vista em mesa requer a urgência do caso, não é o caso que estamos analisando. O que significa dizer que a colega Maria Elisa, caso queira, pode sim pedir vista do processo e terá o tempo regimental para isso, que não necessariamente precisa ser nessa plenária. Era só esse esclarecimento. Não necessariamente. Assim, implica num voto separado, que pode ser exatamente o mesmo voto relator. Né? Pode ser exatamente o voto relator. Bom, eu vou fazer um comentário rapidamente aqui. A gente gostaria da atenção dos senhores aqui. A gente percebe que, primeiro, gostaria de dizer que, e reafirmar aqui algumas colocações que parecem ser importantes de alguns colegas. De fato, nós, conselheiros, estamos aqui, alguns há 3 anos, outros há 6 anos, e estamos, de certa forma, aprendendo o nosso ofício no processo de julgamento. Os assuntos que vêm dos processos éticos são sempre muito instigantes, né? Porque mexem com a nossa profissão, mexem com a atuação profissional, é a relação direta que temos com, às vezes, o nosso colega, e, por muitas vezes, com que a profissão tem com a sociedade, sociedade esta que estamos aqui para poder resguardar. Dentro da análise de um processo, existem uns autos. Fora desses autos, não há o que se entender. O que não está nos autos do processo não são passíveis de discussão. Os autos do processo, como todos sabem, vão à mão de um relator deste conselho, né? E que, para chegar ao final do seu relatório, e por isso que se é chamado relatório e voto fundamentado, precisa fundamentá-lo, né? Tem alguns passos que são a descrição dos fatos, que nada mais é do que um entendimento, um resumo dos autos do processo, do acontecimento que estão nos autos do processo, para que este plenário possa tomar conhecimento dos fatos que ali estão, obviamente, sobre a versão de quem o relata, um parecer onde ele estabelece ali o seu juízo de valor, né, e, logo depois, o voto, que nada mais é do que a sua decisão, efetivamente. O que nos parece que, às vezes, fica confuso na fala de alguns colegas, e que, às vezes, parece um cerceamento de informações, e a comissão pondera, por muitas vezes, ao contrário, são a questão das indagações acerca do colega conselheiro para formar o seu juízo de valor. De maneira alguma será cerceado o direito de indagar qualquer coisa que seja dentro deste plenário. Agora, é preciso que seja feito a partir do relato do conselheiro, ultrapassando a necessidade de indagações a partir do relato do conselheiro, é preciso ter acesso aos autos. E isso só poderá ser feito a partir do momento em que ele vem à apreciação por um pedido de vistas. Agora, poderá ser feito em momento anterior à apreciação a qualquer tempo, por qualquer conselheiro. É preciso que a gente consiga compreender isso. Então, às vezes, fica parecendo, e por muitas vezes eu também fico, neste plenário, fico pensando, olha, mas por que eu não posso julgar o mérito, Jesus? Se eu tenho que aqui estabelecer meu juízo de valor. Quando nos parece isso, é porque parece que o relato e voto fundamentado do conselheiro que aqui relata os fatos e o parecer não são suficientes para a formação do juízo de valor. E é por isso que o regimento estabelece o pedido de vistas, porque dá direito ao conselheiro a ir buscar o complemento dessa insuficiência dentro dos autos do processo. E eu lhe digo, dentro dos autos do processo. Aquilo que não está nos autos do processo, ainda é dada a possibilidade de baixá-lo em diligência. Quando se analisa um processo desta ordem, é possível baixá-lo em diligência para que se esclareça a parte, efetivamente, se esclareça algumas situações. Agora, quando chega ao plenário, pautado, com relato e voto, nós, infelizmente, precisamos seguir esse rito, né, que, de novo, poderá ser ampliado
na medida da necessidade do conselheiro, das suas dúvidas, a partir de um processo de pedido de vista. Está ok? Vamos à votação, ou alguém quer pedir vista desse processo? A votação, por favor. Em processo de votação. Sergipe não está aqui, né? O resultado? Por 18 votos a favor e 8 abstenções, o relatório do conselheiro Anderson Amaro está aprovado. Eu retorno a palavra aqui ao colega Napoleão Ferreira, coordenador da comissão. Na sequência, o colega Wellington quer fazer uma observação. Pequeno comentário, já que teremos mais 3 processos a serem apresentados no plenário, hoje ainda. Né? E esses processos, como a gente sabe, regimentalmente são prioritários, porque diz respeito ao interesse dos denunciantes e denunciados. Bom, tem que ficar muito claro para todos os arquitetos e urbanistas, e, enfim, para a opinião pública, de que os conselheiros do CAUBR não têm interesse pessoal neste julgamento de processo ético, qualquer que seja ele. Quer dizer, a decisão do conselheiro sobre o voto, favorável ou não, ao pedido de recurso, é uma decisão tomada a partir do seu próprio discernimento. E ele não tem interesse de influenciar os demais conselheiros para que votem com ele. Isso tem que ficar muito claro, não é? Porque não se trata de uma matéria, digamos, ordinária, não se trata de uma disputa de opiniões sobre gestão do conselho, mas se trata do julgamento de determinados colegas, né? E que estão sendo recorridos. Então, é preciso ficar muito claro de que nenhum conselheiro aqui tem interesse de influenciar o voto dos demais a respeito da sua opinião, do seu juízo, do seu julgamento em relação à falta cometida ou não, em cada um dos nossos processos, entende? Essa é a preocupação, porque às vezes eu não consigo me comunicar muito bem, mas eu acho que o colega presidente Anderson falou claramente dessa circunstância especial que é quando o nosso conselho assume um papel de tribunal, né? Essa é a verdade. Eu queria só lembrar, presidente, que na OAB, não é o plenário da OAB que julga o processo ético. Eles têm uma instância chamada Tribunal de Ética, que são advogados eleitos para tal, que têm total autonomia de julgamento. Então, é engraçado como a OAB encara essa situação, é curioso, né? Mas, então, eu só queria colocar isso. Muito obrigado. Colega Wellington, por favor. Bom, minha fala é dar os parabéns para a Comissão de Ética. Eu vejo que essas reuniões regionais, eles têm o trabalho de explicar a legislação e discutir isso, até para evitar o que aconteceu, é um absurdo desse, né? Eu não sei se a comissão não está participando das reuniões que são feitas pela Comissão de Ética, porque há algum problema nesse sentido aí de não ter a consciência da resolução da Comissão de Ética, e, inclusive, ter a anuência do plenário do carro regional. Né? A outra é sobre a preocupação da Maria Elisa. Na verdade, o que fica exposto para os conselheiros é o relato, não o processo. Então, há necessidade do processo de ética estar de forma digital, pela internet, onde que os conselheiros possam ter acesso a isso. Fora isso, eles não têm acesso a não ser o conhecimento da pauta e o que possa estar em Dropbox, que às vezes nem chega a todos os conselheiros. Então, há necessidade desses processos estarem de forma digital, em que eles possam analisar isso através de até mais minuciosamente, para quem tem essas dúvidas não venha a surgir aqui. Que não seja só apenas de questão de vista, mas que ele tenha acesso à forma digital o processo. Fora isso, não tem como o conselheiro, porque ele tem a pauta
alguns dias antes da plenária, e chega antes da plenária, ou às vezes até no próprio dia da plenária, e não tem como analisar o processo. Eu acho importante, no caso, ter essa análise de processo e que seja verificada realmente a inserção do processo de meio digital. Obrigado. Obrigado, conselheiro Wellington. O processo, só um esclarecimento a respeito disso, o processo, de fato, fica disponível, mas não em meio digital, né? O conhecimento do teor dos relatos que aqui vem fica no Dropbox 7 dias antes da plenária. Mas vamos estudar uma possibilidade da gente tentar dar uma amplitude maior de prazo para a consulta, né, dos processos a respeito disso. Só uma informação. Eu gostaria de pedir autorização ao plenário para interromper esse ponto de pauta e convidar aqui o coordenador da SEM, que está aqui presente conosco, para que ele possa fazer o seu relato segundo o ponto 5 da nossa pauta, as comunicações. É possível? Alguém contra? Ok? Então, por favor, o colega Amilcar, comparecer aqui conosco para fazer o seu relato conforme o ponto 5 da nossa pauta. Por favor, colega Milka. Precisava de uma cadeira aqui para o colega Milka. Pode sentar aqui. Com a palavra aqui o colega Milka para suas considerações conforme o item 5, comunicações da nossa pauta. Bom dia a todos. Hoje, 26, tínhamos na programação uma reunião extraordinária da SEM, em que examinaria os retardatários no processo de denúncia, né, do capítulo. E amanhã é que estava agendado, às 9 horas, para poder comparecer aqui à plenária e dar um balanço e um relatório do andamento dos trabalhos. Fui chamado agora por volta das 10 horas para comparecer emergencialmente, face a informações urgentes, discussão e pronunciamento em torno de prorrogação eventual do processo eleitoral. Não examinei todo o conteúdo do que se fala e do que se tem em proposta. Mas me vem sempre à mente que os pronunciamentos do Rio Grande do Sul são pronunciamentos de âmbito nacional, federativo, e normalmente repletos de uma contundência. Primeiro desses pronunciamentos tive a honra de presenciar em agosto de 1961, pelo governador de então, na convocação de uma resistência nacional a um golpe de Estado que se avizinhava no país. Em idade de serviço militar, eu me apresentei no Centro de Tradições Gaúchas para a eventualidade de uma resistência armada. É mais ou menos o espírito que eu estou aqui. O processo eleitoral, ele segue o seu calendário dentro das medidas ordinárias que estavam previstas e daquelas extraordinárias que surgiram no decorrer dos trabalhos. Não há nenhuma criatividade maior, do ponto de vista da senha, no seu cumprimento. Ipsis letteris do regulamento e passo a passo do processo de calendário. Duas alterações dentro do calendário eram alterações que tinham a flexibilidade necessária para caminhar à frente ou antecipado, que não interferiam na data principal, que era o início das inscrições de candidaturas. O que se passa, muitas vezes, há uma certa morosidade dentro do plano de trabalho na ponta.
quando se estabelece uma determinada característica da atuação e do empenho em que colegas têm que estar atentos ao andamento de uma ou outra postulação de candidatura ou intenção de candidatura, deve-se ter um mecanismo, uma atitude de maior agilidade dentro do andamento e encaminhamento. Nenhuma das postulações preteridas dentro do processo, seja em deferimento, fosse por denúncia, fosse por qualquer outro elemento, teve qualquer interferência dentro do mecanismo de calendário. O que se tem em marcha, em grande quantidade, é uma certa dificuldade da informação em tempo e a habilidade de solução em tempo real. Isso não é um fenômeno agora. Isso já veio da eleição passada, em que eu tive a oportunidade de presidir e de coordenar a Comissão Eleitoral Nacional. Essa é a terceira eleição em que eu estou participando de Comissão Eleitoral. A primeira foi na Comissão Local do Distrito Federal. E você percebe que há sempre algum descompasso dentro do mecanismo de andamento e de formatação. Haja visto que, na consulta que se teve e no data de fechamento de adimplências, que é o ponto-chave que vem tendo a maior dificuldade, você presencia que, muitas vezes, há um certo relaxo da parte de profissionais e de colegas. Mas não é o comentário da SEM ter que formatar isso. É uma constatação. A maioria, a data de 1º de outubro caiu num domingo, e a maioria, ao formatar dentro de um domingo qualquer condição de adimplência, ela só pode estar à vista numa segunda-feira. Não tem outra forma de ser examinada e conferida. E haja visto que a nossa reunião de exame dos processos de adimplência se deu no dia 4, mas dia 4 não é data de referência, era data só da reunião de verificação e homologação dos processos todos que estavam em andamento nas comissões eleitorais nos estados. Essa é a chave dentro dos procedimentos. Nós temos, é claro, um determinado momento em que há um afunilamento do processo. Esse afunilamento é a data da votação, prevista aí no dia 31, para o fechamento do seu relatório preliminar no dia 1º. Exatamente como foi o formato da eleição passada. Não há nenhuma invenção a mais e nenhuma colocação a mais dentro do processo de trabalho. A surpresa de que haja a colocação de um processo de adiamento de todo procedimento, a SEM alerta a todo procedimento. As datas fatais, na primeira reunião que aqui estive, como na eleição de 3 anos atrás, são 3 as datas principais. A data das inscrições de chapas, da abertura, a data da votação e a data da posse, que eram os únicos prazos que não se queria ter qualquer alteração, revogação ou dilatação. Então, esse é o procedimento de conduta e o procedimento de processo de trabalho. Continuo à disposição, certo? Eu não me apresentei, certo? Na primeira reunião que tive aqui, eu informei que eu não fazia nem parte da lista de composição da SEM. Eu fui capturado para participar, e nessa captura de participar, eu terminei coordenador, por uma razão prática, que eu sempre estou todos os dias a 5 minutos da sede do CAU a pé. Essa é a única justificativa de eu estar na coordenação. Certo? Alguma dúvida, alguma restrição ou alguma idiosincrasia, não tem importância, pode manifestar, faz parte do jogo. Obrigado. Os colegas têm alguma dúvida, querem fazer alguma pergunta aqui ao coordenador da comissão da SEM, o arquiteto Amílcar? A coordenação do CEAL aqui, gostaria de fazer uma pergunta. Cícero, por favor. Bom dia, de novo, a todos e todas. Na verdade, é uma dúvida, porque o artigo 19 e o artigo 49 da resolução 122, eles rezam absolutamente, com a inclusão do parágrafo único do 49, a mesma coisa. Os candidatos e os eleitores devem estar adimplentes numa determinada data, que é a data de mudança do SICAL para o CIEM.
Não vou nem entrar no mérito, nesse momento, que não houve um recurso, conforme rezam os artigos 30 a 34, na questão da impugnação por inadimplência na data de transição, o que está previsto no cronograma eleitoral. Mas a minha dúvida é, né, considerando exatamente e somente os artigos 19 e 49, por que há candidatos considerados aptos... Melhor. Porque há arquitetos e urbanistas considerados aptos a ser votantes e inaptos a ser candidatos, se o 19 e o 49 tratam exatamente da mesma coisa. Muito obrigado. Os artigos tratam da mesma coisa, mas com faces diferentes. São a mesma moeda em duas faces. A adimplência do candidato, ele tem uma data específica e imutável. O que acontece? O nosso sistema, ele é mutante. Se você estiver adimplente no dia 1º, data da inscrição de candidaturas, ele pode estar inadimplente na data de transposição dos dados no sistema. Por quê? Porque você pode, num domingo, negociar um parcelamento de um débito seu para a data seguinte, e na data seguinte não ter pago. Então, o candidato ele pode até estar adimplente, mas, como eleitor, ele pode estar inadimplente. É o que está dentro da disposição. Algum outro colega? Então, agradeço ao colega Almir aqui pelas considerações da Comissão Eleitoral Nacional. Quer uma outra observação? Amigo? Observação, o nosso calendário da SEM permanece. Nós tínhamos a reunião extraordinária com os mentores presentes no intervalo do almoço hoje, aproveitando a estada. E de hoje para amanhã, amanhã permanece o nosso calendário às 9 horas para dar o relatório de andamento dos trabalhos. Muito obrigado aqui o colega Milker e desejo aí sucesso nos trabalhos da Comissão Eleitoral. Vamos ao item 6.2. Muito obrigado, Milker. Vamos então ao item 6.2 da nossa pauta, projeto de deliberação plenária de julgamento em grau de recurso do processo disciplinar número 10000049-91 de 2013, vindo do CAU de Santa Catarina. Passo a palavra ao colega coordenador da Comissão de Ética. Cadê o colega Napoleão? Ao colega Renato Nunes, o adjunto da comissão, por favor, para encaminhar o processo, o item 6.2 da pauta. Pela ausência do colega aqui, Napoleão. Quem será o relator, colega Renato? Está aprovado por unanimidade que a conselheira Cássia, relatora, tome a palavra. Colega Cássia. Bom dia a todos. Processo número 10000049-91-2013, protocolo fiscal 28.6343-2015, assunto processo ético disciplinar em grau de recurso, relatora Ana de Cássia Moraes Abdala Bernardino. O processo trata de denúncia protocolada no CAU Santa Catarina em 17 de outubro de 2012, em desfavor de um arquiteto urbanista, aqui denominado denunciado. O denunciante alega que obras foram realizadas em determinado apartamento de um edifício residencial, do qual ele é síndico, mesmo expressamente desautorizada. Relata ainda que a reforma era acompanhada por uma decoradora que apresentou oficialmente um registro de responsabilidade técnica, RRT Simples, número 2012-20000-583630, em nome do denunciado, como responsável pelos serviços. Afirma o denunciante nunca ter visto o arquiteto no local, inclusive citando o momento que esteve nele, acompanhado da subsíndica e do zelador. Folha 01.
em 22 de outubro de 2013, conforme informação constante no processo, foi verificado que o Registro de Responsabilidade Técnica, RRT, em nome do denunciado, não tinha sido quitado e que ele, além disso, o profissional possuía débitos referente a anuidades. Também foi observado no RRT que somente a atividade técnica de execução de reforma de edificação foi contemplada. Não havia o registro de elaboração de projetos. No dia 10 de dezembro de 2013, um agente de fiscalização do CAU Santa Catarina esteve no local e não encontrou indícios de irregularidades na obra em si, conforme atesta em seu relatório. Entretanto, o denunciado continuava irregular com relação à RRT, que não foi quitada, inclusive sendo excluída do sistema pelo profissional. Uma semana após, em 17 de dezembro de 2013, o CAU Santa Catarina dá ciência ao denunciado da notificação preventiva e prazo para manifestação. Sem manifestação, deu-se prosseguimento, cujo resultado foi a expedição do auto de infração. Ambos os documentos, notificação preventiva e auto de infração, conforme consta nos autos, foram encaminhados via AR, folhas 02 a 09. Sem manifestação do denunciado, em 13 de março de 2014, é julgado a revelia pela Comissão de Ensino e Exercício Profissional, CEP, CAU Santa Catarina, que decide, por unanimidade, pela aplicação da multa devido à ausência do Registro de Responsabilidade Técnica, RRT. Em seguida, procedeu a comunicação ao interessado via R da decisão proferida pela comissão. Constam, após essa data, vários e-mails enviados pelo denunciado ao setor de fiscalização do CAU Santa Catarina, justificando o fato ocorrido com a RRT pelo seu desconhecimento das normativas do CAU e pouco tempo de formado, como também questões de ordem financeiras que o impediram de quitar os débitos junto ao Conselho. No final de maio de 2014, o denunciado quita os débitos referentes às anuidades e comunica por e-mail ao setor de fiscalização do CAU Santa Catarina. O processo, acompanhado do recurso impetrado pelo denunciado, é encaminhado ao plenário do CAU Santa Catarina em 12 de setembro de 2014, que o julgou improcedente, baseado no relatório e voto fundamentado apresentado pela conselheira Tayana Poli, mantendo a multa de 300% sobre o valor do RRT, conforme determina o artigo 50 da Lei 12.378/2010. Em sua fundamentação, a relatora foi muito clara quando pondera que o não pagamento do RRT o torna nulo, portanto, inexistindo o registro da atividade técnica. O plenário do CAU Santa Catarina, por unanimidade, acompanha o voto da conselheira relatora, negando provimento ao recurso. Em 1º de junho de 2015, o denunciado foi comunicado via R da decisão, bem como da possibilidade de recurso ao plenário do CAU-BR. Como não houve apresentação de defesa tempestiva ao CAU-BR, o processo foi considerado transitado em julgado em 28 de julho de 2015, folhas 10 a 43. Nessa mesma data, 28 de julho de 2015, foi encaminhado por AR documento ao denunciado, comunicando da situação do processo relativo ao exercício profissional, bem como do encaminhamento deste à Comissão de Ética do CAU Santa Catarina, tendo em vista as implicações decorrentes. Vários e-mails foram enviados pelo profissional, dentre os quais um alegando que não havia recebido a comunicação relativa à multa, tendo em vista que o recebimento do AR foi por pessoa que tinha histórico de não entregar correspondências e, por tal motivo, solicitava que outras comunicações fossem enviadas ao seu e-mail. Conforme relato da agente de fiscalização, apensado nos autos, o denunciado, nos e-mails enviados, abre aspas, reconheceu não ter participado no projeto e na execução e que não pagaria a multa de algo que não tinha nenhuma responsabilidade, fecha aspas, o que configura, segundo a fiscal, o acobertamento praticado pelo profissional. Após o encaminhamento e admissibilidade pela sede CAU Santa Catarina, em 17 de setembro de 2015, o processo seguiu os trâmites legais, comunicando as partes via R da instauração dos prazos para manifestação, folhas 44 a 79.
no dia 24 de setembro de 2015, o denunciado procedeu à carga do processo para cópias e, em 13 de outubro de 2015, apresenta defesa através de seu advogado, onde, mais uma vez, imputa ao ocorrido desconhecimento por parte do denunciado das normas do CAU devido ao pouco tempo de formado, que, aliás, também contribuiu para que o distrato contratual ocorresse somente de forma verbal. Argue na sua manifestação que participou do início dos serviços contratados, conforme proposta anexada, mas, como não houve continuidade e na medida que não pagou o RRT, entendia que não havia mais responsabilidade sobre ele. Por esta razão, afirma que, em hipótese alguma, pode concordar de que praticou, abre aspas, acobertamento, e encaminha a comprovação do pagamento da multa imputada no processo relacionado com o exercício profissional, considerado transitado e julgado em julho de 2015. Em sua defesa, a Comissão de Ética e Disciplina, sede CAU Santa Catarina, solicita a rejeição da denúncia, ora imputada, mas pondera que, abre aspas, caso esta comissão entenda pela aplicação de alguma penalidade, o que não se espera diante dos fatos e argumentos ora expostos, requer-se seja aplicada tão somente a penalidade de advertência privada, considerando ter sido a primeira e única denúncia do profissional e restar comprovado que o equívoco apontado foi meramente a não observância das regras procedimentais instituídas no âmbito desta autarquia federal. Fecha aspas, folhas 80 a 99. No mês de outubro de 2015, foi encaminhado ofício ao denunciante para que, no prazo de 10 dias contados das juntadas do AR, apresentasse manifestação referente à defesa exposta pelo denunciado. Em 18 de fevereiro de 2016, após o cumprimento do prazo legal e diante da não manifestação do denunciante, foi dado prosseguimento ao processo com a designação do conselheiro Carlos Alberto Barbosa de Souza como relator. No dia 18 de março de 2016, o relatório é apresentado à sede CAU Santa Catarina, que o aprova por unanimidade. Nele, o relator apresenta a necessidade de informação da gerência técnica quanto à existência de registro da empresa, escritório de arquitetura, decoração e paisagismo, visto que o profissional denunciado encaminha a proposta de trabalho como prova documental de sua participação, como também da realização de uma oitiva para melhor elucidação dos fatos. A gerência técnica informa logo depois que não há registro da empresa no CAU Santa Catarina. E em 3 de junho de 2016, a oitiva é realizada com as partes denunciado e denunciante, cumprindo a solicitação do relator. Nesta audiência, o profissional apresentou o documento com suas alegações finais, apensado nos autos, ratificando as alegações de sua defesa. Folhas 100 a 124. Em 6 de fevereiro de 2017, o conselheiro Carlos Alberto Barbosa de Souza apresenta seu relatório à sede CAU Santa Catarina, bastante consubstanciado e contundente. Pondera em seu relato que, abre aspas, não se vislumbra nos autos quaisquer provas de que o profissional teria registrado o trabalho para fins de comprovação de direitos autorais e formação de acervo técnico. Fecha aspas. Em contrapartida, afirma o relator que, abre aspas, percebe-se claramente que o profissional não efetuou o registro de responsabilidade técnica, tanto do projeto quanto da execução da obra. Ele mesmo afirma que foi o responsável pela elaboração do projeto, inclusive com a realização de diversas reuniões com a cliente, e que também seria o responsável pela execução, momento este que se iniciaram os desentendimentos com a cliente e com a design de interiores. Fecha aspas. Diante da fundamentação apresentada, conclui o relator que o profissional denunciado infringiu o inciso 12, artigo 18 da Lei 12.378, 2010,
por não efetuar o registro de responsabilidade técnica, RRT, das atividades, projeto e execução, e imputando o grau mínimo legal pela falta de gravidade e danos da conduta antiética ora praticada pelo denunciado, além da inexistência de antecedentes éticos disciplinares e de quaisquer outros fatos agravantes e ou atenuantes. Folhas 125 a 130. Aprovado pela sede CAU Santa Catarina, o parecer encaminhado no dia 10 de fevereiro de 2017 ao plenário do CAU Santa Catarina para julgamento. A decisão do colegiado respaldou a proferida pela sede CAU Santa Catarina, ou seja, votou pela sessão de advertência reservada. A decisão plenária foi comunicada às partes, informando da possibilidade de impetração de recurso ao CAU-BR no prazo de 30 dias da juntada do AR aos autos. Na data de 31 de março de 2017, o CAU Santa Catarina recebe recurso impetrado pelo denunciado, onde reitera as alegações antes expostas, e, em seguida, dá ciência ao denunciante da interposição de recurso, bem como da possibilidade de apresentação de contrarrazões. Exaurido o prazo, o presidente do CAU Santa Catarina remete, em 27 de julho de 2017, o processo para o presidente do CAU-BR, que encaminha em 28 de agosto de 2017, para a sede CAU-BR, para análise e parecer. Em 31 de agosto de 2017, a conselheira Ana de Cássia Moraes Abdala Bernardino é designada pela sede CAU-BR em relatora do processo. Folha 131 a 156. Posto o relato, passo a analisar o recurso. Considerando o detalhamento no relato levado ao plenário do CAU Santa Catarina pelo conselheiro Carlos Alberto Barbosa de Souza, onde aponta com clareza a infração cometida pelo denunciado, folhas de 125 a 129. Considerando que a sanção proferida pelo relator é compatível à falta ético-disciplinar cometida pelo denunciado, calculada com os critérios de dosimetria regulados pela resolução número 143/2017. Considerando que o pagamento da multa por infração ao exercício profissional, bem como a sanção ético-disciplinar aplicada, são decorrência da ausência do RRT. O profissional não fica isento da obrigação de proceder ao registro do RRT extemporâneo e, posteriormente, a baixa em razão de distrato. Considerando a inexistência no recurso impetrado pelo denunciado de qualquer fato e ou documento que pudesse possibilitar um novo entendimento. Folha 144 a 149. Voto. Ante o exposto, voto pela manutenção da decisão proferida pelo plenário do CAU Santa Catarina em 10 de fevereiro de 2017, pelos seus próprios fundamentos, que determinou a sanção de advertência reservada ao profissional. Folha 131 e 133. É o meu parecer, Brasília, 19 de outubro de 2017. Ana de Cássia Moraes Abdala Bernardino, conselheira relatora. Posso ler a deliberação plenária, presidente? Deliberação plenária, por favor. Bom. Deliberação plenária de POBR número 071/2017. Aprecio o recurso interposto pela interessada em função de processo ético em fase da decisão do plenário do CAU Santa Catarina. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no exercício das competências e prerrogativas de que trata o artigo 28 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2017, e os artigos 2º, 4º e 30 do Regimento Interno do CAU-BR, aprovado pela Resolução CAU-BR número 139, reunido ordinariamente em Brasília nos dias 26 e 27 de outubro de 2017, após análise do assunto em epígrafe e... Considerando o disposto no artigo 30 da Resolução 139 do CAU-BR, Regimento Interno do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, que prevê, em seu inciso 66, que compete ao plenário do CAU-BR apreciar e deliberar em grau de recurso sobre os processos de infração ético-disciplinares e os processos de fiscalização do exercício profissional. Considerando que, da decisão proferida pelo CAU-F, as partes poderão interpor recurso com efeito suspensivo
ao plenário do CAU-BR e, considerando o voto, o relatório e voto da relatora, conselheira Ana de Cássia Moraes Abdala Bernardino, referente ao processo ético disciplinar, número 10000004991-2013, protocolo fiscal 286343-2015, proveniente do CAU Santa Catarina e aprovado por unanimidade dos membros presentes da Comissão de Ética e Disciplina do CAU-BR, por meio da deliberação número 100/2017, sede CAU-BR, de 19 de outubro de 2017, deliberou conhecer o recurso da interessada por aprovar os termos da deliberação número 100/2017, sede CAU-BR, no sentido de conhecer o recurso do interessado e negar provimento; b, manter a decisão proferida pelo plenário do CAU Santa Catarina em 10 de fevereiro de 2017, pelos seus próprios fundamentos, que determinou a sanção de advertência reservada ao profissional denunciado. Essa deliberação plenária entra em vigor na data de sua aprovação. Brasília, 26 de outubro. Anderson Fioretti, presidente de exercício do CAU-BR. Em discussão? Cadê Cris? Cris. Processo de votação, por favor. Em votação. Rio Grande do Sul. Desculpa, estou aqui. Sergipe ausente. Resultado, por favor. Aprovado por unanimidade dos presentes, com 26 votos. Passamos, então, ao ponto. O colega relatora. Eu só queria fazer uma observação. Que eu estava falando aqui com a nossa assessora, eu, lendo aqui a deliberação plenária, achei falta, na deliberação plenária, de um considerando que é sobre o RRT extemporâneo, porque eu não sei se vocês entenderam, não existe o RRT, foi julgado, né, mas continuou não existindo, e no meu relato, eu coloco que deve ser registrado o RRT extemporâneo e dada baixa. E eu vi que na deliberação plenária só resumiu na questão da advertência reservada. Então, eu achava interessante esse considerando estar na deliberação plenária. E no voto? Determina no voto? Você está determinando no seu voto? Não, no voto só está a advertência reservada, está nos considerando. Mas você gostaria de incluir no seu voto a determinação de se registrar? Sim, porque, de certa forma, não existe o RRT da... Então, é necessário, legalmente, que o profissional registre e que dê a baixa. Entendeu? Então, acho que ficou faltando. Ok, então é um considerando que... Estabelece e esclarece a não existência, né, do RRT e a necessidade do RRT extemporâneo. Né? Uhum. E o seu voto, você gostaria também de acrescentar... Além da advertência reservada, que o profissional procedesse o registro do RRT extemporâneo e depois a baixa em distrato. Eu peço autorização do plenário para que a colega relatora faça as alterações e nós passamos novamente ao processo de votação, pode ser? Eu queria que anulasse esse processo de votação. Mas eu acho que não há prejuízo, né? Acho que não há prejuízo, tendo em vista a objetividade da proposição que agora a colega faz. Por favor, faça essa alteração ali e a gente segura uns segundos aqui.
Colega Cássia, a sugestão é que só altere a deliberação do plenário. Que se altere a deliberação do plenário. O voto da conselheira e a deliberação de comissão devem permanecer como estão, tá, gente? A deliberação plenária altera, pode ser alterada aqui em plenário. E aí inclui o considerando e inclui a nova sugestão de voto. A colega Gislane quer contribuir aqui com relação à redação, por favor, colega. O texto, na verdade, é solicitar a notificação para que o profissional proceda ao registro. Solicitar ao CAU Santa Catarina que notifique o profissional. Está tudo em solicitar, porque está aprovar, conhecer, manter. Solicitar ao CAU Santa Catarina que proceda a notificação para que o profissional providencie o registro, aí a palavra, me ajudem, proceda ao registro, providencie o registro, efetue o registro. Porque quem tem que fazer isso aí é o CAU de Santa Catarina. É isso, colegas. Okay.
Novamente, por favor, um processo de votação. Só um minuto, colegas. Em votação? Com 25 votos a favor e uma abstenção, aprovado o relatório da colega Cássia Abdala. Senhores, são 11 horas e 57 minutos, vamos suspender a reunião plenária até as 14 horas, está ok? E a gente retorna à tarde. Muito obrigado.